Ahá! Chegou a hora de fazer o que a gente mais gosta, ver o Galo aqui na Galo TV. E hoje o dia é delas. Hoje vamos transmitir para você as Vingadoras contra as Sereias da Vila, Atlético e Santos. É dia de Galo para você, Campeonato Brasileiro Feminino. No primeiro jogo o Atlético não foi bem, perdemos para o Fluminense por 3-0. Hoje, quem sabe, vai ser o dia da reabilitação diante de grande adversária, que é o time do Santos. Tô aqui ao lado do Caio para a gente juntos fazer aqui essa transmissão para você. Ô Caio, tudo bem? Como é que tá a sua expectativa para o jogo de hoje? Espero que só o narrador tropece, o Galo não. Um abraço. Boa tarde, Jaime. Boa tarde, massa atleticana. Pela primeira vez, né, uma transmissão com imagens aqui na Galo TV em 2024 e em grande estilo, a estreia das Vingadoras em casa. O time precisa buscar aí a primeira vitória porque acabou perdendo na estreia pro Fluminense, mas tomara, né, que hoje, jogando aqui em Nova Lima, jogando em casa, um lugar em que o time feminino do Galo tem se acostumado a jogar, né, a mandar os jogos aqui no Castor Cifuentes, um tradicionalíssimo estádio de Minas Gerais, né, tomara que hoje o Atlético consiga logo aí essa primeira vitória para se recuperar no Campeonato Brasileiro. Já peço para que você que está em casa, já nos assistindo, né, expectativa para ver as Vingadoras em campo, deixe o seu like aí no vídeo pra gente, viu? O like significa pro YouTube que o vídeo é legal, que o vídeo tá bombando e aí ele recomenda para mais pessoas. E a gente quer isso, né? Mais atleticanos e atleticanas, mais pessoas vindo aqui acompanhar o jogo das Vingadoras na tela da Galo TV para prestigiar o futebol feminino, né, Jaime? Exatamente. Hoje temos também os torcedores santistas, as torcedoras santistas acompanhando a nossa transmissão. Sejam todos bem-vindos. O esporte é pra gente se divertir, não é isso? Um abraço a todo mundo. Deixa eu trazer a Carol para sua primeira participação na nossa transmissão. Afinal, o dia é delas, então temos de tê-las também na nossa transmissão, não é verdade? Carol, seja bem-vinda. Um abraço para você. Traga as notícias do nosso Galo pra gente. Da noite. E a equipe das Vingadoras que passou por uma grande reformulação, viu? Temos 31 atletas nesse elenco atual. Foram 24 atletas nesse momento que foram convocadas para esse ano e também 7 atletas que estavam remanescentes da temporada passada que vão atuar esse ano. E além das 24 contratações para essa temporada, tivemos também a contratação do técnico Antony Menezes, que estava no Vasco. Inclusive, ele vai falar com a gente daqui a pouquinho aqui na Galo TV. Obrigado, Carol! Olha, gente, Campeonato Brasileiro, para você que está chegando agora, não está acompanhando ainda o Campeonato Brasileiro Feminino, está só no início, é a segunda rodada, primeiro jogo das nossas Vingadoras. E o Galo jogando aqui em Nova Lima, estádio Castor Cifuentes, é um estádio histórico, aquele estádio bem raiz, na simpática cidade de Nova Lima. Os mais antigos diriam que é uma cidade conurbada a Belo Horizonte, uma cidade colada a Belo Horizonte. E é uma cidade também histórica, forte no setor da mineração, é uma cidade economicamente muito importante para a região metropolitana de Belo Horizonte. Pertinho de BH. E é a casa do Vila Nova, aqui de Nova Lima, Vila Nova de muita tradição, 5 vezes campeão mineiro. Na década de 30, por exemplo, rivalizava com o Atlético no futebol mineiro. Eram os dois que rivalizavam no futebol mineiro. O Vila, na década de 30, foi tetra campeão mineiro, 32, 33, 34 e 35. E o Galo ganhou as outras 5 taças da década de 30. É nesse estádio histórico que hoje teremos as nossas Vingadoras contra as Sereias da Vila. O Campeonato Brasileiro, ele é disputado por 16 equipes. E aí nós vamos ter um turno único, todas contra todas. E aí vamos ter 8 times, os 8 melhores classificados, as 8 melhores classificadas, passando para as quartas de final. E aí, gente, quartas de final, semifinais e a grande decisão. E sempre com 2 jogos, ida e volta.
tanto nas quartas, semifinais e nas finais do Campeonato Brasileiro Feminino. As quatro piores equipes da competição serão rebaixadas para a Série A2 do Campeonato Brasileiro. Atlético e Santos, dois times que são candidatos a chegarem entre as duas, as oito melhores equipes do campeonato e, quem sabe, as duas melhores equipes da competição, fazendo a grande final. Seria muito legal ter as Vingadoras e as Sereias da Vila, que hoje se enfrentam lá na frente, fazendo a grande decisão do Campeonato Brasileiro. Bom, o time do Atlético muito mudado para o jogo de hoje. O jogo contra o Fluminense, o Atlético perdeu por 3-0. E hoje o nosso técnico, o Antony Menezes, mexeu muito na equipe. Mexeu muito na equipe. E eu diria, Caio, que ele ainda vai mexer mais. Porque Tamires vem com potencial para ser titular. Ju Pacheco vem com titular, com esse potencial para ser titular. Gabizinha, da mesma forma. Kika. São jogadoras que estão no banco de reservas e que ainda não estão ali 100% das suas condições. E quando atingirem esse ápice físico, e vão atingir jogando, hoje elas devem entrar, imagino que elas devem ter a oportunidade de entrar. O treinador trouxe para o banco, a gente imagina que elas possam entrar no segundo tempo. Atingindo esse ápice físico, as chances de titularidade delas é grande, né? É um time completamente novo, né, Jaime? Inclusive, a gente tem a escalação aí na agulha já. A gente pode até mostrar a escalação para a gente já falar em cima disso, né? Após o Jaime cantar aí a narração, a escalação para a gente, né, Jaime? Olha, por exemplo, a Yasmin hoje é a goleira. No jogo contra o Fluminense foi a Stephanie, né? Que é colombiana, goleira de seleção colombiana. Hoje é a Yasmin que joga. Nós vamos ter a Amália com a 17, a Ariane com a 6, 19, Laysa. A Laysa jogou contra o Fluminense. A 5 é a Taba, também jogou contra o Fluminense. E aí temos 10, Tuca, 14, Isa Santos, 18, Duda Batista, 24, Carol Alves, 16, Joicinha e a 9, Anne Marabá, né? Muitas e muitas e muitas novidades no time do Galo para esse jogo contra a equipe do Santos. São apenas 4, né, as jogadoras que enfrentaram o Fluminense na estreia. Então o Antony optou por realmente modificar muito a escalação, né? As 4 que jogaram contra o Fluminense na estreia foram a Laysa, a Taba, a Duda Batista e a Anne Marabá ali no ataque, no comando do ataque, né? Então faz muitas modificações, algumas jogadoras importantes também que não foram, né? Não estiveram relacionadas lá na partida contra o Fluminense, que são relacionadas no jogo de hoje, né? A gente tem no banco, por exemplo, a Kika Brandino, jogadora com experiência, né? Passou por Flamengo, São Paulo recentemente. A Jaque, que foi titular no jogo contra o Fluminense, hoje fica no banco, mas é um retorno importante, né? A Jaque, que joga na lateral direita, joga na lateral esquerda, volta ao Galo. Ela foi campeã mineira pelo Galo em 2021 e conseguiu acesso também para a primeira divisão. Fez parte lá daquele time, jogando muitas vezes como titular, inclusive, naquela equipe. Tem também, ela, né, tem o perfil da Bárbara, que ano passado jogava no time do Atlético. Era essa jogadora que fazia a lateral direita, fazia a lateral esquerda. Hoje a Bárbara está no Botafogo. E aí vem a Jaque, que ano passado estava até no América, né? E a Jaque volta para o Atlético para fazer essa função, de jogar na direita ou na esquerda. Olha aí, ó, vestiário do Atlético. O Atlético jogando com o seu uniforme principal. A camisa listrada verticalmente em preto e branco. A nossa linda camisa do Galo e tudo arrumadinho ali no vestiário aqui do estádio Castor Cifuentes. A camisa amarela tradicional, camisa amarela de goleiros, né, nesse uniforme da Adidas. E aí a gente tem o Galo com tudo prontinho para já estar em campo. E só completando um pouco sobre a escalação, né, Jaime? O Galo, que tem o retorno da Jaque. Outra jogadora que retorna é a Gabizinha, que foi campeã mineira pelo Galo em 2020. É reserva hoje, né? Uma das opções do Antony para o ataque, inclusive relacionada pela primeira vez desde esse retorno. No time titular também tem outro atacante que foi muito importante no título mineiro lá em 2020, que retorna, que é a Joyce, né? A Joicinha. E aí a gente tem imagens recuperadas da chegada do ônibus do Galo, ônibus exclusivo especial das Vingadoras, né, Jaime? É a nossa parceria com a MM Aluguel de Carros. O ônibus das Vingadoras ficou simplesmente demais, hein? Você deve estar percebendo que o Atlético está passando por um processo de transformação. O Atlético, ano passado, por exemplo,
As meninas treinavam na Arena Santa Cruz, num campo de grama sintética. Agora as meninas treinam na Vila Olímpica. E é um campo de grama natural que está novo, foi completamente reformado, está simplesmente espetacular. A empresa que fez essa construção do campo é a mesma que fez o gramado do Estádio Independência. Para mim, é um gramado espetacular. O Atlético jogou contra o América lá esse fim de semana, foram duas partidas contra o América nesse campo esse ano, né? Um pela fase de classificação, aí já estou falando do masculino, né? E outro pela semifinal. Então sim, um campo espetacular. As meninas agora treinam nesse mesmo tipo de gramado, né? A mesma empresa, o mesmo gramado, agora no campo da Vila Olímpica. Momento da chegada das nossas vingadoras! Boa sorte, meninas! Sucesso no Campeonato Brasileiro deste ano, que a gente possa conseguir essa classificação entre as 8 melhores equipes para disputar quartas de final, semifinais e, quem sabe, a grande decisão do Campeonato Brasileiro. E a MM Aluguel de Carros, parceira do Galo, com esse lindíssimo ônibus trazendo mais conforto para as nossas atletas. O Atlético, todos sabem, se transformou em SAF. E esse processo de transformação que o clube está passando, né? O futebol feminino, você observa, esse ano já dá mais um passo de melhora. E a cada ano a gente vai dando esses passos nesse processo de reestruturação do Clube Atlético Mineiro. Que é uma grande camisa do nosso futebol e que merece ser tratado. Com esse carinho está sendo tratado. Tudo, tudo no Galo. E são processos, né, Caio? Tudo são processos. Sim. Não dá para fazer tudo de uma vez, senão a gente se enrola. Cada passo tem que ser bem pensado, bem dado. É um novo momento do futebol feminino, né? Você falou sobre o campo, Jaime. Eu estive lá na Vila Olímpica, sou sócio, inclusive seja sócio, viu? Sejam sócios e sócias da Vila Olímpica, do Labareda, clubes excelentes aí que o Atlético tem. E vi de perto o gramado e realmente é de impressionar, viu? Campo muito bonito. Então as nossas vingadoras têm aí uma boa estrutura para treinar, né? Que é realmente melhor ali para a condição física, técnica das atletas do que o que vinha sendo, né, oferecido. E além do campo, né, também foi feita uma parceria com a Adidas, que entregou, né, para nossas atletas e disponibilizou um kit de chuteiras, né, da mais alta qualidade, uniformes ali atualizados também para as nossas jogadoras. Então vão sendo feitos ajustes muito, muito importantes, né, na nossa estrutura, com parcerias aí que o clube tem buscado também com empresas que já são parceiras do clube, né, como a Adidas, a Caxambu, a Betano também ajudou muito lá nessa reestruturação, né, do campo lá na Vila Olímpica, MM Aluguel de Carros também com ônibus. Então realmente tem sido feito um trabalho muito legal e tomara que tenha uma sequência cada vez mais forte para o Atlético ser muito forte também no futebol feminino. Aquela chuteira da Adidas que as meninas ganharam, vou falar com você, deu invejinha, viu? Ô, chuteira bonita e boa, macia. É bonito assim como o nosso ônibus, ó. O nosso ônibus ficou legal demais, hein? Mas a MM Aluguel de Carros teve um bom gosto imenso, né? Parceria muito legal da MM, sempre com o Galão aí, ó. Show de bola, ficou lindo o nosso ônibus, espetacular. As nossas vingadoras merecem esse carinho com que estão sendo tratadas aqui no nosso Clube Atlético Mineiro. E o jogo já pra você, hein? A bola vai rolar às 6 horas, faltando 13 minutos para 6. E 13, você sabe, 13 é Galo. Bom, gente, jogos do Galo no Campeonato Brasileiro. Primeiro jogo foi contra o Fluminense, hoje a equipe do Santos. Segunda que vem, 5 da tarde, vamos enfrentar o Bragantino, esse jogo fora de casa. Dia 29, às 18 horas, aí é o Flamengo e vamos jogar em casa essa partida. Ainda sem local definido, talvez seja aqui mesmo, mas pode ser que seja em outro local aqui na região metropolitana de BH. Bom, dia 13 de abril, aí é jogo contra o América. Dia 21, o Cruzeiro. Então, dois jogos contra equipes da capital e mais um jogo contra o Flamengo. Então, são três jogos seguidos que o Atlético não sai de casa aqui. E é sempre muito bom isso, né? Você não tem a viagem, você não tem o desgaste da viagem. Depois pega o Botafogo no Rio de Janeiro e volta para casa para enfrentar a forte equipe do Corinthians. São os próximos jogos aí do Atlético no Campeonato Brasileiro. Repito, são 16 equipes, turno único. Todas contra todas. As 8 melhores
vão para as quartas de final do Campeonato Brasileiro. Jogos de ida e volta, depois semifinais e finais também. Ida e volta. Galo, uma paixão cada vez mais nacional, Caio. E a massa tá chegando, Jaime, para apoiar as Vingadoras, para assistir o jogo. Lembrando, viu, massa? A gente faz o nosso pré-jogo, né, do time masculino, com a narração apenas durante a partida, porque não temos direito de transmissão, mas com as Vingadoras é transmissão com imagens, viu? Então vocês vão acompanhar o jogo na íntegra, pessoal chegando em casa, né? O jogo começa às 6 horas, então muita gente voltando para casa ali no busão já pode ficar ligado aí no celular para acompanhar as Vingadoras jogando contra o Santos. Grande jogo, partida muito importante. O Campeonato Brasileiro Feminino tem se fortalecido muito, né? São grandes camisas, grandes equipes e times investindo cada vez mais, então tem sido uma competição que tem evoluído muito em nível técnico. Aproveitar para passar aqui pela primeira vez no nosso chat, né? Já temos mais de 1000 aparelhos conectados simultaneamente. Quem está assistindo e não deixou o like, deixe o like, porque aí você vai ajudar a Galo TV a subir esse número. Então curte aí o vídeo pra gente, é muito fácil. Mais de 1000 pessoas assistindo e menos de 500 likes, hein, massa? Então tem muita gente que ainda não deixou o like. Deixa o like aí pra ajudar as Vingadoras e ajudar a nossa transmissão também a chegar em mais atleticanas e atleticanos. Enquanto a gente tem imagens do time entrando em campo, bora aqui ler o comentário do Ednilson, que tá falando aqui que as Vingadoras precisam ser prestigiadas. O Dinho tá mandando aqui, ó, parabéns, Galo TV, sensacional esse apoio ao futebol feminino do Galo. A Denise falando, vamos, Vingadoras. O cara de óculos aqui também deixando o comentário dele. O Leonardo gritando Galo. O José Marinho perguntando, cadê o jogo? José Marinho, o jogo começa às 6 horas, mas a Galo TV entrou aqui no ar às 5h30 para trazer todo um pré-jogo com muita informação das Vingadoras. E, claro, pegar aí a entrada do time em campo, Jaime. Olha aí a Taba, ó, dando aquele último recado, passando aquela vibração para as nossas jogadoras, porque hoje é o primeiro jogo em casa, é um jogo que a gente tem que vencer para recuperar no Campeonato Brasileiro. Boa sorte para as nossas meninas. Mais cedo choveu na região metropolitana de Belo Horizonte, aqui em Nova Lima não foi diferente. Quando chegamos aqui por volta de 4h30 da tarde, uma chuva bem fininha, aquele sereninho caindo aqui em Belo Horizonte. Os paulistas diriam uma chuvica caindo aqui em Belo Horizonte. Aliás, na região metropolitana de Belo Horizonte, estamos na cidade de Nova Lima. Agora, neste momento, não chove, não está chovendo. Então, tá legal aí, principalmente para Carol, que está lá embaixo no campo, né? Para quem é repórter, trabalhar com chuva é sempre mais difícil, né? E para Carol, as orações da Carol ali valeram a pena, porque não está chovendo agora, não. Aqui para você que está chegando agora, hein? Obrigado pela sua audiência, às 6 horas. A bola vai rolar para Vingadoras e Sereias da Vila, Galo e Santos. O Santos com Karen, Lívia, Janaína, Reina, Dani Silva, Maria Alves, Suzane Pires, Taizinha, Larissa, Kathleen e Carol Baiana. Esse aí é o time do Santos. Para o jogo de hoje, as nossas Vingadoras estão em campo. Boa sorte para as nossas meninas. Que a gente consiga a primeira vitória hoje no Campeonato Brasileiro. O Atlético jogando com o seu uniforme principal, camisa listrada em preto e branco, enfrentando o Santos, que joga hoje também com seu uniforme tradicional, com a camisa branca. O Santos do nosso Rei Pelé. E o Atlético recebendo a forte equipe santista hoje aqui no Castor Cifuentes para esse jogo do Campeonato Brasileiro. Galo comandado por Antony Menezes. Trabalhou 11 anos no Vasco, hein? Com muito tempo por lá. O último trabalho dele foi como coordenador da base do Serrano do Rio de Janeiro. E sob o comando dele, o Atlético hoje vai buscar a sua primeira vitória no Campeonato Brasileiro. Para você que está chegando agora, você acompanha imagens do estádio Castor Cifuentes na cidade de Nova Lima. Atlético e Santos. Já já a bola rola para você. Jogadoras estão perfiladas fora da nossa imagem, né?
bem na parte baixa do seu vídeo. Agora você está podendo ver todas elas, com a camisa 12, a nossa Yasmin, que hoje joga no lugar da Stephanie, que jogou a primeira partida. Você vai conhecendo as jogadoras, ó. Vai se acostumando com o rosto das meninas. Olha a camisa 5 aí, ó. A camisa 5 é a Taba. A Taba é a capitã da equipe do Atlético. Olha ali, ó, com um coquezinho aqui em cima na cabeça, né? Você vê que é a Isa Matos. Você já vai reconhecendo as jogadoras pela fisionomia, pelo jeito do cabelo, né? É uma forma que ajuda também a gente na identificação das jogadoras em campo, né? Arbitragem para o jogo de hoje. A Tailasne de Melo Costa é árbitra FIFA. Temos a Fernanda Nandria Gomes, também é uma auxiliar FIFA. Juliana Nascimento da Silva, auxiliar número 2. E o Leonardo Rotondo Pinto, ele é o quarto árbitro no jogo de hoje pelo Campeonato Brasileiro. As jogadoras perfiladas, porque teremos aqui em Nova Lima a execução do hino nacional brasileiro. O hino mais bonito do mundo. Não vamos ter a execução. Perfilaram, mas não vamos ter a execução do hino. O cumprimento delas e já a bola vai rolar. São 5 horas e 54 minutos. Atlético e Santos. Bicho vai pegar aqui em Nova Lima, no estádio Castor Cifuentes. Jaime. Diga. Jaime, estou aqui com o técnico Antony Menezes. Primeiro jogo ao vivo aqui na Galo TV. Queria que você falasse primeiramente para a torcida como que foi essa preparação desde o momento que você foi convidado para ser técnico das Vingadoras até agora, né, na estreia contra o Fluminense. Boa tarde para todo mundo. Acredito que a nossa equipe precisa entender o cenário, né, do Galo, do que a gente, toda essa reformulação, essa reestruturação, mas eu acredito que a preparação foi à medida do possível, né? Nosso grupo novo, com muitas caras novas desse Galo novo. Então a gente espera ter feito um trabalho de organização, apesar do pouco tempo. A gente espera que elas possam evoluir dentro do trabalho e a gente, infelizmente, ainda conseguir ter uma sequência boa no decorrer da competição. E falando agora sobre essa partida difícil contra o Santos, né? Segunda partida do Campeonato Brasileiro, como que foi o trabalho também com essas meninas e o que se esperar também desse jogo difícil aqui no Castor Cifuentes? Pelos poucos amistosos que nós fizemos, né? Nós não tivemos jogos oficiais, então isso dificultou um pouquinho o nosso trabalho, né? Tanto que a gente estava sem ritmo de jogo no último final de semana e, na verdade, a gente precisou recuperar e fazer um treino baseado em cima do jogo delas. Então, espero que a gente possa ter organizado bem, que a gente possa fazer um bom resultado e, quem sabe, de vez, entrar aí numa sequência de bons jogos. Obrigada, Antony. Bom jogo para você. Com vocês, Jaime e Caio Freitas. Obrigado, Carol. E aí, chegou agora? Então vamos mostrar para você a escalação das duas equipes. A gente começa com o time do Galo, as Vingadoras. O time do Atlético, a Yasmin é a número 12, a nossa goleira. Yasmin, número 12. 17, Amália. 6, Ariane. 19. Alves, a 24. 16, Joicinha. 9 para Anne Marabá. Esse é o time do Atlético. Yasmin, Amália, Ariane, Laysa, Taba, Isa Matos, Duda, Tuca, Carol Alves, Joicinha, Anne Marabá. Esse é o time do Galo. O time do Santos. O Santos com Karen, Lívia, Janaína, Reina, Dani Silva, Maria Alves, Suzane Pires, Taizinha, Larissa, Kathleen e Carol Baiana. Esse aí é o time do Santos para o jogo de hoje. Ô Jaime, o Santos que mantém, né, a base do time que estreou
no Campeonato Brasileiro contra o Real Brasília. O Santos empatou em 1-1, né? Teve um resultado até negativo em sua estreia, porque jogou em casa, né? Mas hoje tem um retorno importante, né? A atacante Kathleen, que foi artilheira do Santos no último Campeonato Brasileiro, retorna ao time. E o Santos que vive aí a ausência da Cristiane, né? Era o grande destaque da equipe santista, mas foi para o Flamengo nessa temporada. Então o Santos enfraquecido em relação à última temporada, né? Porque perdeu a sua grande estrela, uma das grandes estrelas da história do futebol feminino brasileiro, mas que para o jogo de hoje vem reforçada em seu ataque, tem o retorno da artilheira Kathleen, jogadora muito perigosa, para as Vingadoras ficarem de olho aí. Bom, a gente já vai vendo aí o time do Atlético, né? Você vê pela formação que está em campo, olha só, a Taba que está com a bola dominada ali, ó, entregou lá para a nossa zagueira, né? Você vê que a Taba é uma volante que joga mais centralizada, né? Pela formação que o time, do jeito que está montado, né? Você vê que a Tuca é uma meia que joga mais pela direita, a Duda é uma meia que joga mais pela esquerda, né? É um 4-3-3, né, que está desenhado ali. Não sei se vai assim que vai jogar, mas está desenhado ali no campo um 4-3-3, né, Caio? E creio que vai ser assim mesmo, viu, Jair? Porque foi o esquema do time na estreia contra o Fluminense, embora o Antony tenha feito várias mudanças, né, de peças, mas pelo jeito vai manter o esquema. Com a bola um 4-3-3, sem a bola um 4-5-1, né? As jogadoras de lado voltam muito para ajudar o trio de meio campo, com a Taba fazendo essa função de primeira volante ali, né, à frente da zaga. Ahá! Chegou a hora de fazer o que a gente mais gosta, ver o Galo na Galo TV! As Vingadoras estão em campo, enfrentando as Sereias da Vila. Bom time do Santos, jogo difícil pro Galo. As nossas Vingadoras em campo no estádio Castor Cifuentes, Nova Lima. Esta é a Reina, time do Santos com a posse de bola. Você observa a Larissa recebendo aqui pelo lado esquerdo. Passe é feito por dentro para a zagueira Janaína. O Atlético pressiona, consegue tomar. Olha o Galo buscando o seu primeiro ataque. E chega bem lá pelo lado esquerdo. A tentativa de passe mais atrás, a juíza atrapalhou. Ô, professora, ficou na linha do passe. Acontece, né? Acontece. A árbitra, com a bola tocou nela, né? Vai ser dada a bola ao chão para o time do Atlético, né? Tem que ter toda a tranquilidade ali para a jogadora do Atlético fazer o domínio. Não pode ter pressão, não, porque a árbitra atrapalhou. Bom, certinho. E vamos de novo. Lateral para as Vingadoras. A Ariane, que é a nossa lateral, lá pelo lado esquerdo para a cobrança. A arbitragem está marcando a infração, impedimento, favorece a equipe do Santos. Ô Jaime, a árbitra Taislane, né, que é do Sergipe, né, a árbitra FIFA, essa é uma mudança importante no futebol feminino também, né? A gente viu nos últimos anos aí, a arbitragem era sempre local, que é algo não muito usual no futebol, né, e causava algumas polêmicas, né? E hoje a gente tem nesse Campeonato Brasileiro a árbitra de fora. As auxiliares são de Minas Gerais, né? A gente tem a Fernanda Anandria, a primeira bandeira, e a Juliana Nascimento de Minas. Mas a árbitra é a Taislane, que é de Sergipe. O Atlético vem de novo. Tô gostando desse início das nossas meninas. O Atlético vem com Joicinha. Fez bem o drible, atenção, passe, o domínio que não foi legal. Mas eu tô gostando das nossas meninas, hein? Tô gostando das nossas meninas. Quem sabe não vem hoje a primeira vitória. Bola jogada para Yasmin. Ela pega um pouquinho torto na bola, mas deu certo ainda, né? Chegou aqui na Carol. Você vai vendo a imagem, olha como fica a Anne Marabá mais solta ali no comando do ataque.
A Joicinha, ela desce para fazer a marcação aqui pela direita. Olha esse passe! O Atlético consegue tomar. Vamos lá, Vingadoras, para cima delas. O lançamento é feito para a grande área, sobrou na Anne. Bate pro gol, Bani! Pega a goleira! Pega a Karen! Chega! O Galo pela primeira vez. As Vingadoras estão animadas, hein? Tô gostando desse início, Caio! Muito esperta ali a Amália, né, para interceptar o passe errado da jogadora do Santos. Depois ela foi para cima, a Amália que veio do Ceará, né? Foi um dos destaques daquela equipe do Ceará que teve muita dificuldade no Campeonato Brasileiro. E ela conseguiu fazer 2 gols na última competição, contratada aí pro Atlético, hoje pela primeira vez titular, né? Lá no jogo contra o Fluminense no Rio de Janeiro, ela entrou no decorrer da partida. O Atlético tentando chegar outra vez. Mas a posse de bola é para o Santos, que vai ter o lateral para cobrar. Atlético e Santos, o jogo está começando para você aqui na Galo TV. O Santos agora vem, hein? Vamos segurar aí, hein? O time do Santos vem pelo lado direito. O time do Atlético já recompôs. Legal. Santos então tenta construir a jogada aqui pelo lado esquerdo. Você tá vendo a Larissa, bota na frente. É esperta essa Kathleen, hein? Boa de bola, é uma ótima jogadora essa Kathleen. Você tá vendo com essa faixa branca na cabeça, toda estilosa, muito boa jogadora. Tem que estar na cola dela. Onde ela for, tem que estar atrás. Lateral cobrado lá pela Larissa. Olha, tentou a caneta, hein? Mas... tava esperta a Isa. E essa bola agora pra Anne, hein? Simbora, Anne! Bota a velocidade. Ele é nossa centroavante. Parte pra cima. Anne bateu de fora da área. Busca o cantinho. A bola fica com a galera. Karen faz a defesa. É que a marcação chegou. Ela já teve que bater pro gol. É, se fosse uma ponteira, ia lá dentro, né? Mas a centroavante já não tem tanta velocidade, né? A jogada não foi tanto a feição da característica da Anne, né? Que é uma atacante mais de imposição física, mais de área, né? Mas acho até que fez o melhor ali. Tava falando sobre a Kathleen, né, Jaime? Atacante do Santos, realmente muito perigosa. Ela que marcou 8 gols no último Campeonato Brasileiro, foi artilheira do Santos na competição ao lado da Cristiane. Ninguém mais, ninguém menos do que Cristiane. Elas marcaram 8 gols. Então certamente é o nome aí que o Atlético precisa ficar mais atento da equipe adversária. E vem o Santos outra vez, hein? Lançamento aqui para Larissa pelo lado esquerdo. Ela já tenta botar na frente, a marcação tá em cima dela. Ainda a Larissa. É boa de bola também essa Larissa, hein? Conseguiu fazer o cruzamento bem para fazer o corte. Ainda o Santos. Ainda a jogada perigosa. O Atlético tira. Anne tenta dominar. Vai pro choque. Legal, hein? Tudo legal, hein? Esperta a malha. Vem o time do Atlético, botou na frente. Aí tem velocidade. Atenção no gol do Galo. Pega a goleira. Karen defende. Na cavadinha seria um golaço. Se sai o gol, seria um gol incrível. Aí a característica é diferente, hein, Caio? Aí tem velocidade. E a Anne foi importante na briga ali. Muito bem a Anne, né? Na disputa corporal ali. É uma jogadora que vai ser muito importante nesses embates físicos. Fisicamente, muito bem a Amália também, né? Pra fazer essa arrancada, impressionante a velocidade da Amália, né? É, realmente tá chamando atenção nesse início de jogo. Boa chance pro Galo. Eu pensei até que era um foguete, um cometa, alguma coisa assim, mas não, era a malha. Rápida demais, viu? E o toque que ela deu por cima da goleira, hein? Ia fazer um golaço. Saiu o cruzamento, a bola bem alta, a goleira ficou travada lá no meio do gol. E nem foi um cruzamento forte, né? A goleira não saiu. E agora a falta. É falta para o time do Santos cobrar. Dá aquela amarradinha na chuteira. Você está vendo aí a Anne. Como foi importante a Anne Marabá naquela disputa para a disparada da nossa Amália, né? A Amália joga bem aberta lá pelo lado esquerdo. A gente tem a Joicinha aberta aqui pelo lado direito. A gente tem com... a 18, como uma meia esquerda, a Duda, né? Pela direita a gente tem a Tuca, a Taba
é a volante centralizada. Olha o lançamento aqui, ó. A bola tá sobrando outra vez com o time do Galo. Carol Alves bota mais atrás, entregando para nossa zagueira Isa Matos. Do outro lado ela tinha a opção da Lais, ela preferiu a jogada aqui na direita. Lançamento é feito buscando o Anny, a defesa tirou. O time do Santos fica com a posse de bola, Maria Alves. Já não tá com ela mais. Foi inteligente, né? Ganhou a lateral. 8 minutos, primeiro tempo. Estádio Castor Cifuentes, Nova Lima. Seja bem-vindo à Galo TV. Lateral para a equipe do Santos. Larissa cobrou. Esta é Reina. Entregando mais atrás para Janaína. O time do Santos historicamente joga com a camisa 6, sendo zagueira, né? Nas outras equipes, normalmente a camisa 6 é lateral, né? Mas é da história do Santos. A 6 ser zagueira. Assim como a camisa 4 costuma ser lateral também, né? É histórico do Santos. Jaime. A nossa goleira é Yasmin, a nossa repórter é a Carol. É no momento em que a chuva aperta aqui, viu, no Castor Cifuentes. E observando ali o técnico Antony Menezes, no momento em que a bola estava parada, ele passou algumas orientações ali para Carol Alves e também para a Amália. Falta. Falta na Kathleen. A Carol tá lá embaixo de olho em tudo, hein? De olho em tudo. Acompanhando tudo pra gente. E Jaime, a jogada do Santos ali parada com falta, né? É algo que o Atlético precisa evitar. Kathleen se aproximando da Taizinha, a 7 e a 10, né? A Taizinha usando a camisa 10, jogadora muito habilidosa também. Gosta de jogar com a bola perto do pé, tem muita qualidade. E quando as duas se aproximam, costuma levar perigo. Então o Atlético tem que encaixar sempre bem a marcação. A Taizinha tá com a 10 ali, ó. Uma das jogadoras colocadas para cobrança. Olha o cruzamento para a área. Que bola perigosa, teve desvio e escanteio. Me pareceu da Isa. Escanteio para a equipe do Santos. Chegamos a 10 minutos, primeiro tempo. Olha o banco das nossas jogadoras e na imagem mais fechada você vê que a chuva apertou mesmo, né? O pessoal tá escondidinho ali naquele pedacinho ali de banco, né? O estádio aqui é bem raiz, o banco fica bem perto do campo de jogo, né? E é um banco de reservas bem curtinho. Olha esse cruzamento, que perigo, hein? Passou. Só protege, tá em casa. Teve falta também, hein? Teve falta também. A árbitra vai lá, chama a atenção. Porque chegou ali de uma forma, a Reina, que não tinha necessidade, né? A bola estava saindo. Então é importante a árbitra conversar com as jogadoras. O jogo está tranquilo. Para a gente levar o jogo assim tranquilo até o fim, né? Hoje o Atlético não tem a Thay, né? Que está com a seleção brasileira que disputa o Sul-Americano Sub-17. Vai até o dia 31 de março. Lateral aí para Sereias da Vila. Lateral cobrado lá pela Lívia. Tentativa de cruzamento. Escanteio, mais um escanteio. Foi tiro de meta, tiro de meta. A bandeira estava marcando uma coisa, a árbitra mandou outra. Vale o que diz a árbitra. E uma audiência muito legal aqui, viu? Mais de 5 mil aparelhos conectados simultaneamente. A massa dando aquele apoio, né, para as Vingadoras, a massa animada. Pedir para todo mundo deixar o like, viu? A gente tem mais de 5 mil pessoas assistindo e ainda menos de 1000 likes. Deixa o like aí, massa. Vai a malha, pelo lado do campo, fez o cruzamento aqui do outro lado, olha o gol das Vingadoras, quase sai, quase, que pena, hein, Joicinha, foi quase, mas eu tô gostando das meninas no jogo de hoje, hein. E vou ser sincero com você, Caio, olha a chuva aí, ó, dá um pé d'água agora.
dos sistemas de jogo que eu mais gosto é o 4-3-3. E eu gosto do Atlético no 4-3-3. Eu gosto de uma jogadora aberta por um lado, aberta, outra aberta pelo outro, uma centroavante, que é a cara do Atlético. Atlético é time de jogadoras de ponteiras pelos lados do campo, de centroavantes. Simbora, meninas! Atenção, Anne Marabá! Dominou, protegeu! Aperta a marcação para cima dela, acabou perdendo e a árbitra está marcando a falta! É falta para as Vingadoras! Será que a gente tem a versão feminina do Hulk ou não temos, hein, Caio? Ou uma versão de Orelhinho, né, que também fez muito gol no nosso time feminino no ano passado. Ela que foi vendida, né, foi negociada com o Brighton da Inglaterra. Quem sabe, né, vamos ver aí se temos alguma jogadora aí para pegar bem essa falta. De qualquer forma, interessante esse lance, né, porque a origem dele é uma bola que o Atlético consegue retomar no nosso campo ofensivo, né? A pressão na saída de bola do Santos deu muito certo, o Galo retomou e já tem falta perigosa, né? A Isa Matos está ali tomando um pouco mais de distância para bater. Quem sabe agora? O Galo começa bem o jogo, né, Jaime? Eu tô gostando, hein? Vai ser a Isa ou vai ser a Tuca? Vamos ver. Autoriza a árbitra. Muita chuva, campo molhado. Atenção, é a Isa! A bola por cima do gol! Boa, Isa! Gostei, gostei. Teve personalidade, bateu de fora, de longe. Era um chute difícil de acertar. Mas acabou que a bola subiu, né? Subiu um pouquinho além daquilo que ela planejou. A Isa que também faz sua estreia como titular, né? Na zaga do Galo, ao lado da Laysa, que é uma das poucas, né? Das 7 remanescentes no elenco de 2023. Das remanescentes, né, a maioria vem das categorias de base. A Laysa vem de uma longa trajetória, né, jogadora formada no Galo, disputou várias competições de base com a camisa alvinegra e ganhou, né, lugar no time, principalmente no Campeonato Mineiro, na reta final do Campeonato Mineiro, reta final do ano de 2023, e se mantém como titular no início de 2024. Opa! É falta pra cima da Tuca! É falta pras Vingadoras! Lado direito, o campo de jogo! A nossa camisa 10. Acertaram ela ali, hein? Falta pra Tuca cobrar. Quem sabe na bola parada o primeiro gol das Vingadoras. Atenção, Tuca para cobrança de canhota, a bola viajou, a goleira deu tapa na bola, atenção, vamos lá, malha, olha o rebote, tapa, ainda, Ani, explode na jogadora do Santos, não foi no braço, não sei, hein, Tuca, atenção, Tuca pegou de fora, um tapa na bola, opa, a goleira tocou nela, tocou. Achei demais, tocou, hein, meu Deus, não foi escanteio não, professora, será, eu fui ao oftalmologista ontem. Sério isso, fui ontem, a doutora falou, não, tá tudo bem com sua visão, Jaime. Deixa eu ver agora, é o teste final, né, pra minha visão. O lance tá aí de novo pra você, ó. Olha só, confusão ali na área, a Taba não conseguiu chutar, a Anne bateu pro gol, a bola tocou ali na zagueira, achei que não foi pênalti mesmo, não. Aí a Tuca bateu, deixa eu ver. Ah, pronto, tocou, ué. Se não toca, a bola bateria no travessão ali, né. Agora, que batida de qualidade da Tuca, né? Na cobrança de escanteio primeiro, depois no chute de fora da área. Ela que veio do Flamengo, né? Uma jogadora com muita qualidade, camisa 10. Por pouco aí não abre o placar. Ótimo início de jogo do Galo, viu, Jaime? Tô gostando muito de ver as Vingadoras pressionando. Time muito bem organizado em campo, com uma ideia tática muito clara. Agora, tem que fazer logo o gol, né? Olha, até agora a Yasmin... Vou falar que ela não sujou o uniforme, não, porque tá chovendo, muito barro. Joicinho, olha que bola, atenção! Ah, impedida. Que pena. Oi, Jaime. Oi, Carol. E só para completar a informação do Caio, são 7 atletas, né, remanescentes da temporada passada. São elas a Marcele, zagueira, goleira, a Laysa, zagueira, a Rayara, zagueira, a Tayane, zagueira, a Jaiane, meio-campista, Coutinho, meio-campista e a Milena, que é atacante. As informações da nossa Carol. Vamos lá, Galo. Tô gostando de ver. Olha a Tuca, ó. Vai pra cima dela, Tuca. Aperta a saída da goleira lá, ó. A Karen, ó. Sai jogando por baixo, sai jogando bem. É bom o time do Santos. Mas sai jogando errado. Ó, no pé de ferro a gente perdeu.
Tem que ter um cuidado com esse time do Santos, porque elas têm qualidade, hein? Do meio pra frente é um time muito bom. Ó, a ela aí, ó. A Kathleen aí, ó. Entregando por dentro. A Carol. Kathleen, que chutaço! Minha nossa, que lindo chute! E aí a Kathleen é aquilo que eu falava, aquilo que o Caio também principalmente alertava bastante, ela tem muita qualidade, naquilo que clareou ela já emendou. Por isso eu vinha falando, né, Jaime, o Galo tá bem no jogo, tá muito bem organizado, tá melhor do que o Santos no jogo, já teve algumas oportunidades que desperdiçou, não pode desperdiçar essas oportunidades, primeiro porque elas não vão aparecer toda hora também, o Santos é um time com qualidade que vai se organizar defensivamente, e principalmente porque o Santos é um time que mesmo tendo menos posse de bola, não tendo o controle do jogo, tem algumas jogadoras como a Kathleen, como a Taizinha, capazes de decidir a partida mesmo tendo poucas oportunidades, né? A gente viu, a primeira que a Kathleen conseguiu vencer a marcação, ela já chutou com muito perigo. Então, o Galo tem que fazer valer esse domínio, tem que fazer valer essa boa organização do time, fazendo logo um gol para aí sim ter mais conforto no jogo. A Dani botou mais atrás para a Janaína, já achou aqui pelo lado esquerdo, Reina. É o time do Santos que vem para o jogo, passa na frente para Kathleen. O Atlético aperta a marcação e toma, o Santos recupera. Dani, bota aqui na esquerda. Tá em casa, tá em casa. Isa! Vamos ver, Isa, como é que ela se vira ali, ó. A bola saiu, escapou. Tá bom, Isa, volta aí, volta, volta. Vamos lá, volta para a posição. Lateral para o time do Santos. Larissa cobrou. Kathleen. Ela pisa na bola, duas em cima dela, ó. Lateral de novo, é lateral. É, tem que ter duas em cima da Kathleen, porque é ótima jogadora. Continua chovendo aqui em Nova Lima, hein? Espaço é curto ali para o time do Santos trabalhar. E o lateral é para o time do Galo, é para as nossas vingadoras. Ô Jaime, aproveitando que o Galo vai fazer a cobrança do arremesso lateral aqui, para informar que já estamos com mais de 7 mil pessoas ao vivo com a gente, hein? Mostrando que a massa está interessada em ver jogo do time feminino, ver jogo das vingadoras, muito legal a audiência, mas vou pedir também para a galera deixar o like, viu gente? Mais de 7 mil pessoas ao vivo e menos de 2 mil likes, então bora deixar o like, porque quanto mais likes a gente tiver, mais audiência a gente tem, mais apoio pro Galo a gente tem. Vem o Galo! E vem a malha! Na velocidade, que é a sua principal característica, invadiu a grande área, saiu a goleira, limpou e foi muito bem a goleira para sair nos pés. É pênalti! Pênalti! Pênalti pras vingadoras! Ô Caio, na descrição, eu preciso ser sincero, a impressão que eu tive é que a goleira foi na bola, ela não comete a penalidade. O replay pode me desmentir. Não é porque eu sou atleticano que eu vou Sim. dizer o que a imagem a princípio teria me mostrado, sabe? Eu fiquei com a impressão de que não foi pênalti, preciso ser sincero. Vamos ver se a imagem me desmente. Tomara que desminta. Vamos ver. Ela entrou. Pega. Acho que pega o... A malha dá o tapa. E depois a goleira pega, né? Se a gente tiver de novo essa mesma imagem. Eu confesso também, viu, Jaime, que num primeiro momento eu fiquei com essa impressão que a goleira poderia ter pegado a bola. É, e até ali a linguagem corporal ali da jogadora do Galo, confesso que não consegui ver quem era, né? Que foi tentar pegar o rebote. Mas me parece até que a malha, Carol, pode até confirmar pra gente. Aí de novo, ó, de novo, ó, vamos ver, devagar, ó, ó. É, a goleira, ela tampa ali a bola, né? Agora eu fiquei mais na dúvida. É porque o corpo da goleira tampa a bola. É. Então nos traz essa dúvida quando a gente vê o replay. A primeira impressão que eu tenho é que ela toca a bola. Confesso, eu preciso ser sincero com a minha impressão. Vamos ver de novo agora? Olha só. Ó. É. Eu acho que ela toca a bola. Eu acho que ela toca a bola. A impressão, né, que ela não pega é porque o corpo da goleira tá na frente da bola, né? É. E a malha realmente consegue tirar da goleira, né? É. Mas acho que a goleira puxa a bola pelo rabo ali. Tanto que a bola muda de direção, ela vai pro lado, sabe? Olha lá, ela toca a bola. Depois vem um choque. É, a não ser que tenha tido um toque da mão nela também no pé da malha, que também tá... Eu tô tentando aqui puxar um pouquinho a sardinha. A árbitra, ela tem uma visão mais favorável do que a gente. O que que tá colocado ali é a Tuca, né? A árbitra tem uma visão melhor do que a gente. Porque
atrapalha mesmo. E ela tomou amarelo, a goleira, inclusive. É isso que eu ia falar agora. A árbitra aplicou ali o cartão amarelo para a goleira do Santos, a Karen, e a Tuca está posicionada para cobrar a penalidade. Opa, parece que a Anne Marabá é que vai cobrar agora. Deixou para a Anne. É a Anne Marabá. É pênalti para as Vingadoras. Atenção, pode sair o primeiro gol do Galo no Campeonato Brasileiro Feminino. 23 minutos, é Anne Marabá, atenção. Anne! Gol! Das Vingadoras! Anne Marabá! É gol do Galo, gol das Vingadoras, 1-0 para cima do Santos. Pênalti muito bem cobrado. No canto direito, a goleira Karen tocou na bola, mas ela foi morrer no fundo do gol. É gol do Galo, gol das Vingadoras, 1-0. E aí pode se discutir, né? Diga, Carol. Não, desculpa, Caio, a Anne Marabá que marcou, né, então, o primeiro gol das Vingadoras em 2024. Ela que foi comemorar com o técnico Antony Menezes, também com o elenco ali do Galo, que está no banco de reservas. E o Antony a indicou para o Atlético. É uma das indicações do Antony. Ele indicou 3 atletas, ele me disse. Uma delas, a Anne. E a maior parte das nossas atletas, do nosso elenco, foi montado por uma análise de mercado mesmo. Mas a Anne é uma jogadora que o Antony conhece já de mais tempo, então por isso também esse abraço do treinador. E Jaime, pode se discutir ali se foi pênalti, né? A gente ficou na discussão, o chat aqui também, eu fui ver na hora, muita gente falando que foi pênalti, outros que não foi, mas não se discute o merecimento do Galo de sair na frente, né? O Atlético foi o time que mais produziu até então, que havia levado mais perigo e merece demais estar na frente no placar, gol da Anne Marabá. Atenção, o Atlético vem pela direita, vem com o Joicinha, passa o pé em cima da bola, é habilidade, linha de fundo, a marcação está em cima dela, Joicinha, bota mais atrás aqui, coloca mais atrás, isso, garota, Carol Alves, faz o passe, busca a jogada com Taba, trabalha a bola, Tabinha, me permitem a intimidade, já vi no Instagram dela lá que é Tabinha, ela gosta do Tabinha, né, atenção, tentou um tapa mais forte agora o time do Galo, a bola saiu para a linha de lado. A gente vinha falando, né, Jaime, sobre a Marabá, que foi indicada aí pelo Antony, né? Ela que veio do Vasco, onde o Antony trabalhou com ela, né? O Antony foi treinador do Vasco. É uma jogadora com um perfil bem interessante, né? Muito jovem, 21 anos. É bem alta, né? Tem ali uma estatura bem interessante. Principalmente se a gente analisar o contexto, né, do futebol feminino, a gente vê que a maioria das atletas tem uma estatura menor, né? E não tem nenhum problema nisso, é só uma característica. E quando tem uma jogadora maior, ela já tem uma vantagem em relação a isso. E tem qualidade para jogar também, tem a passada larga, tem sido muito elogiada nos treinos aí também a Anne, e tomara que faça muito sucesso. Olha a Anne, atenção, botou na frente, Joicinha, a bola escapou, Tuca foi para a dividida, sobrou na Anne, fez o passe, atenção, cabe o arremate, a goleira solhou, ficou torcendo e a bola saiu. Aliás, foi a Anne que bateu, né? Confundi pelos cabelos ali, a Anne que bateu pro gol, quer ver, ó? Olha de novo, ó, a Tuca divide, aí a bola chega na Anne, ela já domina, ajeitando bem o corpo para bater. Ela fez quase tudo certo, né? Na hora da batida com a parte de dentro do pé, a bola não fez aquela curva para ir lá no cantinho, né? Mas tô gostando da Anne, eu tô gostando dela, hein? Ela faz aquele pivô, né? Faz a parede. O próprio pênalti, né, Jaime? Sai de um lance que ela atrapalha ali a zagueira do Santos erra. E aí a Amália sai em velocidade pra sofrer o pênalti. Então tá sendo muito importante a Anne nesse início de jogo. Olha a Joicinha, ó. Lisa, Joicinha, grande jogada, olha o cruzamento. Olha o gol, Amália dominou, escapou. Amália, que pena, é o gramado molhado. Se não fosse o gramado molhado, ela guardava. Naquilo que ela dominou, a bola deu escapada. Que pena. Uma pena, né? Teve uma grande chance agora a Amália, que é também um dos grandes destaques do time nesse início de jogo. Que jogada da Joicinha, né? Gosto muito do futebol dela. Ela que tem gol em final de Campeonato Mineiro no Clássico lá em 2020, que o Galo foi campeão. E agora apareceu muito bem ali pela direita. A Amália, infelizmente, não teve o domínio. Acho também que o gramado atrapalhou, né? Uma pena, porque o Galo já poderia ter feito o segundo gol. A bola ficou pipocando na área.
Ô, gente, tô curtindo demais as nossas ponteiras, baixinhas. Me lembra um Bernard na Libertadores de 13, assim, coisa assim, saudosismo. Ô, Bernard, bem-vindo de volta, Bernard! Meio do ano ele vai estar aí, show de bola. Que legal, o Bernard tá voltando pro Galo. Uma característica diferente, agora ele é mais um meia, né? Lá em 13 ele era aquele ponteiro que corria, ajudava lá atrás na defesa, lá na frente aquele monstro que a gente conhece. E vem o Galo outra vez, bola lá pelo lado esquerdo, avança o time do Galo. Atenção, a possibilidade ali do cruzamento, ó. Já tá dentro da área, ó. Limpou, fez o passo. Que bola! Pega, Karen, que defesaça! Agora a malha tava lá dentro, hein? A malha... Era a malha ou a... Era a Duda, né? Era a Duda. Às vezes a distância a gente confunde um pouquinho. A Duda Batista, isso mesmo. Era a Duda, né? Era a Duda que tava ali. Poxa, que pena que não deu. A Duda que interceptou a jogada na origem aqui, né? Na tentativa de passe do Santos, ela deu um carrinho na bola, na raça, do jeito que a massa gosta, interceptou e apareceu na área para finalizar, né? Se mostrando uma meio-campista que marca e ataca, né? Cada vez mais necessária no futebol de hoje. Tem alguém caído aí, né? Tem agora. Três ali agora sentindo. As três sentindo um pouco. Olha lá, ó. Olha lá, ela pediu a bola, foi daqui, daqui, ó. Aí a bola veio, ó. Olha a Duda, dominou, girou. Bela defesa da Karen, hein? Bela defesa. Mérito total da Karen, né? A Duda vira ali, gira muito bem, chuta bem. E caiu ali, ó. Tá ela no detalhe. Tomara que fique tudo bem com ela, porque tem sido importante, né? Ela muito bem ali no meio campo com a Taba. O Galo tem um trio de meio campistas, né, Jaime? A Duda fica um pouco mais ajudando ali no balanço defensivo com a Taba. A Tuca é a meia que avança mais, tanto quando o Atlético tem a bola e sem a bola também. A Tuca se junta ali à Anne para fazer uma dupla de ataque na pressão à saída de bola do Santos. Está muito bem organizado, muito bem azeitado esse momento defensivo do Atlético, né? Com essa linha de quatro no meio campo e a Tuca ajudando a Anne ali na pressão na hora de tirar a saída de bola. A nossa zagueira jogou a bola lá dentro da área, a goleira tirou de soco. E segurar não. Escorou ali a Maria Alves, a bola está aqui atrás. Esta é a Larissa. Você viu ali a Reina jogando com a Janaína. O time do Atlético deixa o Santos togar a bola por aí, ó. Tá marcando. Olha só, agora aperta, ó. Agora aperta, ó. Boa, boa, tomamos. Vamos lá, Joicinha. Boa, Joicinha. Ih, a bola escapou. Caiu nos pés da Taizinha. Boa ela, hein? Ih, rapaz. Lá vem a Taizinha, ó. Aperta, aperta, aperta. Deixa ela jogar, não. Ó, isso, isso. Eu gosto assim. Isso. Mas ela achou o passe. É boa, menina, hein? Suzane abriu na direita. Kathleen no cruzamento. Teve desvio. Pegou bem a nossa goleira. Boa, Yasmin. Show, Yasmin. Legal, legal. Eu tô gostando que o nosso time mordeu, né? Você viu que foram três pra cima da jogadora santista, mas aí você tem a qualidade da menina, né? A menina vai jogar muito, né? Exatamente, Jaime. Eu tô gostando também dessa postura. O Galo tá avançando a sua marcação em vários momentos, né? Corre o risco de quando o time adversário consegue tirar a bola dessa pressão, né? E o Santos tem muita qualidade, dessa vez até numa jogada individual, principalmente da Taizinha, conseguiu superar a pressão. E aí pega a defesa do Galo um pouco exposta, né? Mas futebol é um jogo de riscos e qualquer estratégia vai trazer algum risco. A gente viu novamente aí, né, o gol de pênalti. A Anne bate muito bem, né? Porque a goleira do Santos vai bem no lance também, só que a batida foi forte e ela não consegue fazer a defesa. Gol da Marabá, que tem esse apelido porque nasceu em Marabá, né? Revelada lá no Paysandu, lá no Belém do Pará. Jaime. Jogou no Vasco, jogou no Flamengo e agora tá no Galo, Carol! E a goleira Yasmin Paixão ficou sentindo aí nesse último lance, recebeu o atendimento médico, já se levantou de volta para a partida. Tudo bem com a nossa goleira, legal. Vamos lá, Yasmin. Aquele chutão lá para frente, isso, dá um bico para frente aí. Deixa as meninas se virarem lá, ó. Vamos ver. Caiu nos pés lá da Dani Silva. Boa, boa, boa. Quase a malha. Boa, tô gostando de ver. Essa malha é lisa. Gosto do joizinho do lado de cá. Tô curtindo, tô curtindo. Boa bola, hein? Ai, ai, ai. A tal da Taizinha lá de novo. Isso, aperta ela. Olha lá como ela gira. Ela escapa, abre bem aqui, ó. Puxa, bola pra Maria. Cruzou. Ai, que jogada perigosa, meu Deus do céu. Quase o gol do Santos. Ainda bem que essa bola saiu. É, quando a bola cai nos pés da Taizinha,
a gente pode já botar as barbas de molho aqui, porque eu vou falar contigo um negócio, viu? Ela é muito boa jogadora, né? É a jogadora que desequilibra, né, Jaime? De novo ela ali, superando a marcação. Nem adianta colocar ali a marcação individual, né? Porque ela tem muito drible ali também para superar. O Atlético tem que arrumar alguma alternativa para não deixar ela jogar, né? Porque ela sempre vai, ou na jogada individual, superar a marcação, tentar uma finalização, ou achar alguma companheira em boa condição ali para finalizar, né? Tem que ajustar muito bem a marcação. Mas você falou que tá gostando do time, eu também tô gostando, Jaime. Tô gostando demais da massa, viu? Chegando cada vez mais torcedores aqui para assistir com a gente. Audiência muito legal. Já mais de 8 mil aparelhos conectados simultaneamente. Sempre pedindo, hein, viu, massa? Para deixar o like. Ainda não chegamos nos 2 mil likes. Bora bater essa meta? Quem não deixou o like, deixa o like aí pra gente. O like é muito importante porque faz com que mais pessoas cheguem aqui na nossa transmissão para assistir e torcer e apoiar as Vingadoras. Precisamos de muito apoio para continuar vencendo esse jogo, hein? Então deixa o like. Na hora que você falou, tinha 8.824. Agora já tem 8.833. Cada frase que a gente fala aqui, mais gente chega. Legal, legal. Obrigado pela audiência. Simbora! Meninas, muita atenção nessa bola parada agora, hein? Tá chovendo, bola difícil lá pra nossa Yasmin. Vamos lá. Toda a atenção do mundo agora, ó. Jogadinha ensaiada. E bem ensaiada. O que aconteceu ali? A professora marcou o que ali agora? Pareceu um impedimento, né? Dois toques, gente. Dois toques na bola que a árbitra ali deu. Assistente. Não percebi esse vacilo. Confesso que não percebi. As meninas do Santos reclamando. Ô, Caio, eu confesso que eu não consegui identificar a irregularidade. É, eu também não consegui entender ele, não. Até falei de impedimento, mas foi o que veio na cabeça na hora. Não vi ali qual foi o gesto, né, da árbitra para indicar. Amarelo pro treinador. Agora. Bruno Silva, amarelado. Kathleen lá, ó. Vamos ver, Galo. É, foi no corpo ali, limpo. Volta pra marcação, vamos lá. Simbora. Aperta aí, aperta, aperta. Vamos tomar essa bola. Boa, boa, as meninas com raça. Tô gostando de ver, gente. Que é isso? Tô gostando das nossas meninas, hein? Lateral cobrado. Bem posicionada a nossa lateral ali, tirou a Ariane. Olha isso, as meninas brigando pela bola, como se estivesse brigando por um prato de comida. Isso é muito legal de ver nessas meninas. Esse espírito de luta, isso é Galo, isso é Atlético. E além da raça, organização e treino, né, Jaime? Essa pressão pós-perda, né? Pressão depois de perder a bola ali, muito próxima sempre da área onde a bola está para pressionar e retomar, não deixar o adversário respirar, né? Gostando demais, viu, Jaime, do Atlético taticamente. Precisa de mais um golzinho para a gente ficar um pouquinho mais tranquilo, né? A Kathleen, ó. Olha aí que eu falei da raça e o banco vibra. Que legal, cara. Eu vibro daqui junto com as meninas. Show de bola. E olha, tem que ter isso. Tem que ter isso. É fundamental ter isso. Essa união das coisas. O Caio falou da organização do time, que é fundamental também. E junto com a raça que as meninas estão mostrando em campo, poxa. Jaime. Deixa eu ver essa chegada agora, ó, pra Carol poder falar. O time do Santos tá no campo de ataque. Já a Carol informa pra gente. Deixa eu ver essa chegada aqui do Santos. É a Larissa, vamos lá, Joicinha. Isso, voltando pra marcação, passando linha da bola. Tô gostando de ver as meninas. Dani, inverte o jogo, bota lá do outro lado. Vamos lá, vamos colar nelas, ó. É boa a menina de bola lá. Você vê que ela consegue passar. O time delas individualmente é muito bom. E o nosso time na raça imbatível. Vamos lá, simbora, vai, Tabá. Arranca com a bola dominada, bota na direita aqui, faz o passe na direita. É com você, Joicinha. Chegou a primeira marcação, mandou pra fora. Foi bem pra bola aqui, a Reina. Chegou primeiro que é a Joicinha. Carol. Jaime, só porque vocês estavam falando sobre a raça, né? Esse é o espírito da equipe. É isso que o técnico Antony Menezes estava pregando no vestiário, que é para a equipe se abraçar, se unir. Por isso, cada lance aqui é muito comemorado pelas atletas que estão em campo e também que estão ali no banco de reservas. E a goleira do Galo, a Yasmin Paixão, sentiu novamente. É, o que será com a nossa Yasmin? Teve um lance que ela foi sair, eu acho que ela teve ali uma trombada e por isso que ela sentiu, né?
Eu não, é o braço, pelo jeito. Foi, é, parece ser isso mesmo, né? Na hora de pegar a bola, ela acaba sendo tocada, uma situação de jogo normal, do choque. O futebol é um esporte de choque. A nossa doutora Andresa já entrou ali para cuidar da Yasmin. Tomara que não seja nada demais, né? Se precisar entrar a Marcelle, quando eu acompanho os treinos do Atlético, a Marcelle, ela é muito segura. Se precisar entrar em Marcelle, tô tranquilo também. Mas a Yasmin tá com ritmo aí, né? Tá aquecida aí no jogo. Tomara que não seja nada demais com ela, não. Ó, mas tô tomando alguma coisa ali. Será que ela... Pô, ela não tomou um comprimidinho ali? Não tomou? É, às vezes é pra já aquele analgésico ali, né? Muita gente perguntando por que que a Stephanie não tá jogando hoje, se a Carol conseguir depois confirmar pra gente, né? A gente informa aqui algumas pessoas no chat perguntando, inclusive quase 10 mil pessoas assistindo, viu, Massa? Então, você que é atleticano aí, tem muito santista também assistindo. Quem é santista também dá aquela moral, deixa o like aí na transmissão da Galo TV, o único lugar que está transmitindo esse clássico aí do futebol brasileiro. Torcida do Santos também, que apoia muito seu time feminino, né, que tem muita tradição já nessa modalidade também. Bora aumentar o número de likes aí, que a gente consegue, hein, chegar nos 10 mil espectadores simultâneos. Vamos lá, a Carol Alves vai fazer a cobrança aqui do lateral. Todo mundo marcado ali, né? A Tuca junta com a Joicinha. E aí, lateral para quem? É nosso? Isso, tá certo. Lateral para o Galo. Vai para a cobrança lá, Carol. Mais um para gente. Boa, boa. Vamos lá. Vamos lá, Carol. De lateral em lateral, a gente vai chegando perto da área das Sereias. A Anne está se movimentando ali. Joicinha pede bola. Opa, a bola chegou na Tuca! E a bola passou pela linha de fundo. Tá certinho, Tuca. Bola chegou, girou, bate pro gol. É isso aí. Olha lá de novo o replay, olha lá. Chegou, nem ajeitou. Isso, tá certo. Gostando de ver, gostando de ver. Boa, tomamos mais uma, hein? Boa jogada ali da Duda. Perdemos agora na disputa. A Taizinha estava na jogada. Quando a Taizinha está na jogada, é difícil ganhar dela, viu? É muito boa jogadora. Ariane lá. Opa, falta em cima dela! Ela deu falta? Ela deu falta da jogadora do Galo? Achei que aconteceu a falta da jogadora do Atlético, não. Mas ela estava pertinho do lance, né? Vamos respeitar a decisão dela aí. Simbora, Galo. Todo mundo aí no campo agora de defesa. Isso. Baixar o bloco. Vamos defender. Anne, isso. Pressiona, Ana. Isso, Anne. Bola mais atrás ali para Janaína. Jogando por dentro aqui, ó. Taizinha, duas em cima dela. Ela consegue fazer o passe na direita. Mas a bola sai. Ela reclamou que a jogadora do Atlético tocou na bola. E de fato isso aconteceu. A árbitra agora marcou certo. Lateral cobrado. O cruzamento. Boa, Yasmin. Tá atenta a nossa goleirona, ó. Não tá sentindo mais nada. Isso. Defende, cai no chão. Eu, nos meus tempos de futebol amador, faria a mesma coisa. Ganha um tempinho aí. Uns segundinhos aí, ó. 41 minutos. Não tem que ter pressa, não. Afinal de contas, estamos enfrentando uma grande adversária. Sim, o time do Santos é muito bom. Amália, vai lá, Amália. Chegou firme ali a jogadora do Santos na bola. Que isso, lateral não é nosso, não. Jogadora do Santos que tirou. O trio começa a se complicar um pouco, né, Jaime? Bem pressionado, principalmente pelas jogadoras ali do Santos e comissão técnica, né, que tá pressionando bastante também. O Galo não pode entrar nesse jogo, né? Taba! Boa bola, Taba, lá pra Amália! Bola toca na Amália, tá sobrando ali com o time do Santos. Vai tentar... Olha, a Anne não deixa, ó. Isso, Anne! Pressão perfeita da Anne, show! Mas aqui, gente, 42 minutos e as meninas, ó... Tô gostando. Ó, saidinha de três aqui, ó. Começa o jogo aqui a nossa Carol. A gente tem no campo a Carol jogando com K. E no campo a Carol com C,
aqui a nossa Carol trazendo as informações do jogo pra gente. Taizinha, ai, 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 agora a gente deu bobeira, hein? Vem o Santos com muito perigo, o cruzamento não foi bom, ainda bem. Kathleen, vai atrás da bola, Kathleen. Ela não tem força pra sair, ela pode começar aqui atrás, vamos ver. Kathleen. Mais atrás aqui o passe com Larissa. Saiu o cruzamento, boa, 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 Isa! Vamos lá, Anne. Escorou. Vamos lá, Duda. Entregando para Lais, a nossa zagueira. Faz o lançamento, buscando a malha. Eu gosto do... É isso aí, bola na malha. Estica a bola para a malha. Diga. Estava falando aí sobre Carol. Tem a Carol Alves das Vingadoras. Tem a Carol Baiana da equipe do Santos. E a Carol, eu aqui, só craque em campo. Só Carol craque. É verdade, tem a Carol Baiana do Santos também. Bem lembrado. E humilde, né? 43 minutos. Ih, lá vem o Santos de novo, ó. Segura a Carol Baiana aí, ó. Larissa cruzou por baixo. Ai, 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 ai. Explodiu na nossa defesa da Laysa. Taizinha mandou pra fora. Ufa. Ufa, universo feminino alvinegro. Um abraço pras meninas da nossa torcida organizada. Ufa. 43 minutos. Carol, tá no chão Baiana. A Isa. Desculpa, Jaime. A Carol Baiana que no último ano jogou no nosso rival aqui no Cruzeiro, né? Um atacante também de qualidade, de experiência, né? Faz uma dupla bem interessante ali com a Kathleen. A Taizinha, que a gente comentou muito aqui também, né? Camisa 10 do Santos. Uma jogadora bem experiente, mas que teve boa parte da experiência da sua carreira adquirida no futebol da Coreia do Sul, né? Tem passagem também por seleção brasileira e é destaque aí do time do Santos. Elas tiveram bons momentos, mas o Galo até o momento conseguiu controlar bem e na frente ser mais efetivo, né? Levar mais perigo ali para a goleira Kathleen, para a goleira Karen do Santos, do que a Yasmin Paixão teve trabalho com a equipe do Santos. 44 minutos, vamos chegando aos 45. Primeiro tempo, 1-0, vai dando Vingadoras na cabeça. Duda aperta a marcação, consegue tocar na bola ainda, a Suzane. Bola vem aqui pro time do Santos, escora mal, o Atlético fica com ela, vamos pra cima, vamos pra cima! Toma bem o Santos, hein? Agora elas chegam com mais campo pra jogar. Kathleen, tá sozinha a Kathleen, levou pro meio, ainda Kathleen, apertou a marcação, isso, leva ela pra trás, tomou a falta. Não precisava da falta, a gente tava conseguindo controlar bem o lance. Você vê que a própria jogadora do Atlético concorda que houve a falta, né? E não precisava da falta, viu? Agora, Jaime, eu confesso que não sei se está vazando no áudio, né? A gente está na cabine aqui que fica próxima, né? A cabine onde está o pessoal da comissão técnica, diretoria do Santos, que o pessoal está gritando aqui, xingando a arbitragem, impressionando. É até feio, né? O Farinha me informou aqui que está saindo aqui, então a galera que está em casa está ouvindo e vazando no áudio. É o pessoal do Santos bravo aqui com a arbitragem. Acho que não tem tanto motivo para isso, apesar da polêmica ali na marcação do pênalti, que até a gente divergiu um pouco aqui da arbitragem, né, Jaime? Mas tá passando do limite aqui, tá até chato, viu? 46 minutos, 46. A distância é muito grande, tá? Muito grande. Pra fazer o gol daí, tem que ser a versão feminina do Hulk. E o Santos tem a Taizinha, que é uma excelente jogadora. Tá tomando menos distância a Taizinha. Vamos ver. Taizinha refugou. O chute direto pro gol. Que defesaça da nossa goleira. Duas vezes vai pra bola. Yasmin, você é demais. Defesaça da Yasmin. Pega muito a minha goleira. Olha a pancada, o chute, a bola ganhando o ângulo. Yasmin, gigante. A minha goleira é gigante demais. Defesaça, Caio. Agora, já o Caio fala, porque vem as Vingadoras de novo. Passe, boa bola. É a zagueira que leu bem. Ela deu o quê ali? Eu não consegui entender. Mas vamos lá, Caio. Defesaça, né? O chute levando muito perigo, me assustou aqui. Ela, jogadora do Santos, pegou bem demais na bola, né? Mas é Yasmin, no primeiro lance é que ela foi mais exigida, né? Durante o primeiro tempo não trabalhou tanto, graças a um bom trabalho defensivo das Vingadoras, mas quando foi exigida, como uma boa goleira tem que ser, né? Mesmo não trabalhando tanto durante o jogo, quando é exigida, fez uma grande defesa. Acho que a Taislane tá ouvindo um pouco demais a pressão da equipe do Santos. Agora marcou essa falta aí que
Não pareceu que foi falta, não. Vamos ver se o trio de arbitragem não cede a pressão aí da equipe adversária, né, durante o jogo. Bom, de novo elas têm falta para cobrar. O Santos tem a falta para cobrar ali na intermediária. De novo, de grande distância, né? Taizinha tá ali na bola, é a capitã da equipe. Quem que é a... É a outra ali que eu não consegui identificar, hein? Carol, às vezes me ajuda aí. Autoriza a árbitra. Ó, de novo o arremate pegou na barreira. Pegou na barreira. Tá sobrando com o time do Galo aqui. Lateral pro Galo, lateral pro Galo. Quem bateu aquela falta que a Asmin pegou e essa agora também foi a 17, a Larissa. Ela estava lá do outro lado, não deu para identificar, agora deu. É a Larissa que bateu as duas faltas. Boa cobradora de faltas, hein? O Santos é muito bom, gente. E aí a gente, eu estou exaltando sempre isso porque valoriza ainda mais o triunfo do Atlético até aqui. Estamos vencendo uma grande adversária. Olha só a qualidade das jogadoras para o drible. Individualmente são ótimas atletas. E o primeiro tempo terminou! Vai dando Galo na cabeça, 1-0. Gol da Anne Marabá! Boa, Vingadoras! É isso aí! Show de bola! Grande jogo do Atlético no primeiro tempo, hein? As meninas fizeram um ótimo primeiro tempo. Um time bem organizado. E olha, um time que foi completamente reformulado. E hoje, jogando com apenas 4 jogadoras, daquelas que iniciaram o jogo contra o Fluminense, um time muito mudado e mostrando um padrão de jogo muito legal, gostando de ver, tá? Legal demais. E aí, mérito do treinador, toda a comissão técnica, mérito das meninas que estão desempenhando bem aquilo que foi passado para elas. O time está fazendo uma boa partida. Legal, legal. E enfrentando, repito, um adversário dificílimo que é o time do Santos. Galo TV, transmitindo para você o Campeonato Brasileiro, segunda rodada. O Atlético vencendo o Santos por 1-0. Para você que está chegando agora, Campeonato Brasileiro, são 16 clubes participando da competição e apenas a metade, 8, vão para as quartas de final. Tá com cheiro de que Atlético e Santos vão estar entre os 8, hein? Eu tô achando. Diga, Carol! Tô aqui agora com a Anne Marabá, ela que marcou aí o primeiro gol das Vingadoras nessa temporada. Anne, que falar desse gol seu de pênalti, também do desempenho das Vingadoras nesse primeiro tempo, saindo aí com a vitória parcial. Tô muito feliz. Primeiro gol, né, na competição. Primeiro gol com a camisa do Galo. Espero que seja o primeiro de muitos. Estou muito feliz, agradecer a Deus. Eu acho que a gente foi bem no primeiro tempo, voltar agora para o segundo tempo mais concentrado ainda do que a gente foi no primeiro, manter os pontos positivos, voltar para ouvir o que o professor Tony tem para falar para a gente, os pontos negativos para a gente poder acertar e, se Deus quiser, a gente poder sair daqui com a vitória. Obrigada, Anne, parabéns pelo gol. É com vocês, Caio Freitas, Jaime. Show, Carol! Melhores momentos na tela para você. Comentários do nosso Caio. Fala, Caio! Dá até prazer de ver esses melhores momentos aí, viu? Deu gosto de ver o Galo jogar nesse primeiro tempo. Muito bom realmente o desempenho das Vingadoras, viu, Jaime? Que desde o início do jogo assumiu, né? Se impôs ali moralmente na partida, mostrando que ia ter ímpeto para buscar a vitória. Mesmo vindo de um contexto não positivo, né? Muito negativo, na verdade, veio de uma derrota dura na estreia, momento de reformulação, de ainda observação das jogadoras do elenco, mas o Atlético veio com a força, com a velocidade da Marabá, com muita velocidade também da Amália, né, que escapou bem demais ali. O Atlético teve alguns méritos, né, que foi fazer uma marcação bem adiantada na saída de bola, não deixar o Santos iniciar a construção das suas jogadas com qualidade, com tempo e espaço ali para pensar, né? E quando o Santos avançou, o Atlético marcou bem demais também as jogadoras mais talentosas. E aí também, quando atacou, teve muita organização e qualidade para começar a criar chances de perigo. Teve esse bate-rebate ali na área, esse bom chute de fora da área da Tuca, né? Que pega muito bem na bola com a,
com a perna esquerda, exigiu a defesa da goleira ali, apesar da árbitra não ter dado o escanteio. É, na verdade não pega agora nela. Agora a gente viu no detalhe que não pegou nela de fato. Durante a transmissão a gente teve essa impressão, mas na verdade a arbitragem acertou ali, porque pegou só no travessão. E aí o lance que gera o primeiro gol do Galo, né? Um pênalti que a gente concordou aqui que talvez não tenha sido bem marcado ali pela Taislane, né? Esse lance aí, ó, principalmente, tenho a impressão que a goleira do Santos pegou a bola. Mas enfim, o Galo não tem nada a ver com isso e conseguiu fazer o seu primeiro gol no ano no Campeonato Brasileiro com a Marabá, que já havia criado outras oportunidades, né, Jaime? Claro que pode ter sido aí, né, e foi discutível a marcação do pênalti, mas não é discutível que o Galo mereceu sair na frente, mereceu sair vencendo nesse primeiro tempo, porque foi o time que criou mais, que teve mais controle de jogo, que teve mais imposição, já poderia ter feito o gol antes disso, e no pênalti, a Marabá, que não tem nada a ver com isso, bateu bem ali, bateu forte, vencendo o goleiro do Santos, que até acertou ali o canto, né. O Atlético, depois do primeiro gol, ganhou até mais moral, continuou em cima, criando outras oportunidades. A principal delas, né, é essa aí, inclusive, que a Marabá deixa a Duda Batista em boas condições ali para finalizar. E esse lance é até interessante porque a origem dele é a Duda Batista ganhando a bola, interceptando uma tentativa de passe do Santos lá no meio campo, e ela ainda aparece na área para finalizar. Teve também esse chute aí, essa tentativa da Joyce, muito ativa. Aí a gente viu a Yasmin fazer a sua grande defesa no primeiro tempo, e a única defesa. A reta final do primeiro tempo, o Santos até equilibra um pouco o jogo, passa a ganhar mais divididas, passa a se instalar um pouco mais no campo de defesa do Galo, mas o Atlético se defendeu bem. Boas tentativas do Santos, que foram bem defendidas pelo nosso sistema defensivo ali. O Santos, que tem jogadores de muita qualidade, individualmente bem, com muitas virtudes, né, como a Kathleen, como a Taizinha, a Carol Baiana, a Larissa, que cobrou essa falta, mas considerando essa qualidade que o time do Santos tem, o Atlético se defendeu muito bem, porque o Santos teve apenas um lance de perigo. Show! Vamos pro intervalo, voltamos já! Galo TV, transmitindo paixão! Fala, galera, tudo bem? Estamos aqui para analisar os 10 gols que a Galo TV escolheu, 10 gols meus, para que eu comente de cada gol. Posso começar aqui? Lá vem o Hulk. Então, esse primeiro aqui, né? Primeiro gol meu de falta, com a camisa do Galão da Massa, diante de um grande adversário, um grande goleiro, que é o Cássio, né? E eu tive que me concentrar muito ali. E daquele lado, eu vi que a bola poderia passar pelo último homem ali, né? Que nesse caso era o cara mais baixo da barreira, e eu fui feliz, consegui caprichar na batida, e a bola entrou ali bem na gaveta mesmo, e eu acho que foi uma batida perfeita, né? Ah, esse aí foi especial, né? Cara, esse foi especial 2021, né? Foi o ano das cavadinhas, né? Onde eu fiz vários gols de cavadinhas, assim, tive várias oportunidades, fui muito feliz. E esse foi o primeiro gol diante da nossa massa, da nossa torcida. Nós que estávamos jogando na pandemia sem torcida, e o primeiro jogo tivemos torcida foi esse aí contra o River, um jogo de extrema importância, onde nós fizemos um jogo espetacular coletivamente, um jogo muito bom. E depois o individual acabou se destacando, esse meu gol de cavadinha aqui. Depois teve até o gol de bicicleta do Zarate, que eu dei assistência. Então foi uma noite especial para a gente. Do time do Corinthians, e conseguiu comandar o jogo. Fez o segundo gol no início do segundo tempo. E aí, outro gol contra o Corinthians aí. Já aos 49, né? Eu lembro que esse jogo aí, quando eu faço esse gol, cara, que eu vou comemorar, não sei se é o Natan, o Pivete ou o Arana que pula nas minhas costas. E minhas panturrilhas travaram, começou a dar cãibra de tão cansado que eu tava. O jogo foi bastante pegado, né? Apesar de ter sido 3-0 pra gente, mas foi um jogo muito difícil contra o Corinthians, e foi um gol que foi muito especial pra mim também. Paulo Henrique foi curta. Aí o Keno ganhou do primeiro, ganhou do segundo, passou pelo. Isso aí você mostra toda a qualidade do Kenaldinho, né? A arrancada dele, facilidade de passar pelos adversários. E ele me achou ali, eu tive só o trabalho de dominar. Você vê, eu consigo olhar
antes de bater na bola, eu olho para o posicionamento do goleiro e acho que é o número 12 ali, que está na minha frente. Eu acho que o número 12, ele me dá todo o ângulo de eu poder bater por fora, né? Por fora dele, assim, que acabou sendo aquela batida também perfeita ali, sem força, né? Só tirando o peso da bola e aí consegui acertar um grande chute. Cara, isso aí pode até não parecer um gol tão bonito, mas assim, a questão da importância do gol, claro, contei um pouco também com a sorte. Eu bati mais forte, né? E acabou desviando no jogador do Fluminense ali na barreira. Foi um jogo muito importante pra gente aí, que estávamos já próximo de gritar campeão 2021. Eu lembro que a gente começou perdendo esse jogo. Depois eu fiz um gol de falta, o primeiro gol de pênalti, eu acho que foi isso. E no segundo tempo tive essa oportunidade de fazer esse gol aí de virada e pra gente foi muito especial esse jogo contra o Fluminense. Que eu lembro que no final da partida eu tava ali respondendo algumas perguntas no campo ainda e a torcida começou a gritar é campeão e eu começava a me arrepiar assim e segurando, né, pra manter os pés no chão, que até porque faltava ainda 3 pontos, mais uma vitória. A gente acabou alcançando no jogo seguinte contra o Bahia. Domina, marcado por 2. Saiu jogando com o Nátio Fernandes. Savarino passa na ponta direita, bola é para ele. Passa espetacular aí do Savarino. No meio, linda bola. Cara, esse gol para mim também foi muito especial, porque, como eu falei, foi um ano das cavadinhas, 2021. E poder terminar a temporada com essa cavadinha, eu lembro que foi o último jogo da temporada, né, contra o Atlético Paranaense. E eu tive a oportunidade de concluir a minha temporada tão especial junto com o Atlético, com essa cavadinha aí no jogo de volta, e para mim foi muito especial também. Esse gol foi muito especial porque acho que nessa semana até minha esposa perguntou: amor, você não tem gol de bicicleta, né? E eu falei assim: é uma pergunta interessante, eu acho que não. Talvez no Japão, né, eu lembro que tinha gol de vôlei e tudo, agora de bicicleta eu não me recordo. Tem que pensar assim, graças a Deus são alguns gols, né? A gente acaba esquecendo e eu não me recordo. Então aí foi meio que uma meia bicicleta vôlei, né? Mas foi especial para mim poder marcar um gol tão bonito assim diante de nossa torcida, né? Para mim foi muito especial. Cara, esse gol aí contra o Cruzeiro foi muito especial porque, claro, se tratando do grande clássico que é futebol mineiro, futebol nacional. E também a gente veio de uma desclassificação contra o Corinthians, um jogo que pesou bastante para a gente na Copa do Brasil ali. E a gente sabia da importância que era esse jogo. É muito difícil se jogar, uma pressão enorme para a gente voltar a ganhar depois de ter sido eliminado da Copa do Brasil. E eu lembro que foi um jogo muito trucado, um jogo muito, muito competitivo e eu fui feliz com esse gol de falta aí, poder dar a vitória pro nosso time. Para mim foi muito especial, o Serva ali comemorando com a massa e boto para fora toda aquela euforia assim. Então foi muito bacana. Esse contra o São Paulo também foi muito especial porque não vínhamos em um bom momento. 10 jogos sem ganhar, com a chegada do professor Filipão, a gente ficou 10 jogos sem ganhar. E a gente chegava aqui, cara, jogava, não ganhava jogo, chegava aqui, a semana era puxada pra gente, pesada, que a gente, cara, vai vir a vitória agora, estamos trabalhando bem, estamos focados, estamos no caminho certo, e a vitória não vinha. Jogávamos bem, a vitória não vinha. E eu lembro que quando a gente chegou lá pra jogar contra o São Paulo, que é um grande adversário, que foi uma temporada extraordinária, campeão da Copa do Brasil ano passado, quando a gente chegou lá, eu lembro, escutava o pessoal falando assim, né? Caraca, será que, poxa, temos que dar o nosso melhor pra gente ganhar o jogo. O professor Filipão não pode ir embora sem ganhar uma vitória aqui. E, cara, é uma pressão grande. E a gente, cara, a gente tem que ganhar esse jogo. Vamos buscar aquele algo a mais que a gente consiga tirar da gente ali, mesmo que a gente esteja cansado. Vamos buscar algo que nos dê força pra gente poder voltar às vitórias e voltar à fase boa aqui. E graças a Deus aí começou as coisas a mudarem depois desse jogo aí. Fui feliz nesse gol, né? No meu amigo, no Rafa, né? Até brincou comigo, falou que só acerta esse chute contra ele. Eu falei assim: olha que não é só contra ti, hein? Mas fui muito feliz. E esse, né? Esse aí é o gol que vai ficar marcado, né? Gol especial, gol histórico. Não só
para a massa, que estava ansiosa para ver esse gol, mas para mim mais que especial, porque rodei o mundo, né, jogando em vários clubes e não tive a oportunidade de fazer 100 gols com a camisa de um clube. E para mim foi muito especial poder retornar ao Brasil, como eu falei, em tão pouco tempo, criar uma relação muito forte com o Atlético, né? Não só eu, mas com todos os meus familiares. Eu vejo, às vezes eu falo, caraca, uma coisa que foi muito natural. Às vezes eu estou assim, indo para o estádio, aí de repente eu vou atualizar o meu celular, eu vejo lá no grupo da minha família, meu pai lá com todos os meus familiares, todos trajados lá de Atlético, né? Vestido um manto lá nosso, cara, e comemorando. Então, para mim é muito, muito especial, né? Ver eles também desfrutando disso comigo também, para mim é gratificante. Minha família vive o futebol comigo, torcem pra caramba. Quando eu vou jogar, vestem a camisa, levanta a bandeira. Então, isso é muito especial, essa ligação que eu tenho com o Atlético. Então, chegar essa marca aí, esse gol, para mim foi muito especial. Espero continuar fazendo muitos e muitos e muitos gols aqui para estar tá entrando ainda mais na história do Galo. Ficou bem escolhido ou faltou alguma coisa? Não, cara, acho que ficou bem escolhido. Claro que tem outros gols assim também que poderiam entrar, foram gols bonitos também, mas assim, as escolhas foram boas, né? O primeiro gol de falta com a camisa do clube, teve a primeira cavadinha com a torcida assistindo. Enfim, teve gols importantíssimo, que foi aquele contra o Fluminense, né, onde a torcida começou a gritar campeão ali. Teve a última cavadinha do ano 2021 contra o Paranaense. Enfim, tiveram várias coisas aqui que com certeza eu escolheria pela importância daquele jogo, daquele momento. Então acho que foi bem escolhido aqui. Espero dar mais dor de cabeça a vocês agora no futuro, fazer mais coisas importantes para quando forem escolher, ter um pouco de dor de cabeça para ver qual que é mais importante. Valeu, massa! Espero que vocês tenham gostado. Olha, e não esquece de deixar um comentário aqui se faltou algum gol que talvez, na opinião de vocês, seja mais importante que esses 10 aqui, para que a gente fique aqui mais alerta para a próxima. Tamo junto, Deus abençoe. Ahá, tamo de volta, vai dando vingadoras na cabeça, 1-0, gol da Anne Marabá em cobrança de pênalti. Carol, já vai começar o segundo tempo, quem mexe? Oi Jaime, pegando aqui a escalação das equipes, o Santos vai mexer, tá saindo então a camisa número 3, a Daniele. E vai entrar a camisa 24, Aldana. É isso mesmo. Muito bem, começa o segundo tempo. É a Narváez, não é isso? Caio, a camisa 24 da equipe do Santos. Tô até já observando aqui para ver se muda alguma coisa taticamente, né, na equipe do Santos. A Narváez entra, já observo aqui, ó, como uma primeira volante. Ele já recebe até a bola sozinho ali na saída de bola. Ao longo do jogo a gente vê qual que é a ideia aí, né, do treinador do Santos para fazer essa mudança. Já a equipe das Vingadoras sem alteração. A Kathleen, olha a virada de jogo dela, hein? Joga muito. Larissa ao lado da área, limpou para a canhota. Olha só, duas travando. Que é isso? A raça demonstrada no primeiro tempo já começa no segundo tempo no mesmo nível. O comprometimento das nossas meninas. Isso tem que ser muito elogiado. Olha aí, ó. Narváez que entrou aí agora. Entregando lá para Janaína. Lá do outro lado vem o time do Santos. Opa, foi falta. Foi sim. Mas é isso. É a disposição das nossas meninas, às vezes, vai acabar fazendo a falta mesmo. A Anne fez a falta. Mas essa disposição não pode baixar esse ritmo. Cansou, pede para sair, deixa a outra descansada entrar para manter o ritmo. Olha só, nosso time marcando a intermediária para trás. Para tomar e partir no contra-ataque. Simbora! Simbora, Malha! Eu vou com você, a torcida do Galo vai com você. Ela é lisa, já passou. Vai para cima delas, Amália. Para cima, Malha!
Inverteu, olha que passe para Anne, domina Anne, tem Jaicinha para jogar, ela girou, botou na frente, que bola, atenção, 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 olha que pena, era Duda, né, era Duda ali, ó, que pena que essa bola não ganhou as redes. Não conseguiu ali ter ângulo, né, e se equilibrar também para chutar com a perna esquerda, e a gente vai conhecendo melhor as jogadoras que o Atlético trouxe aí nesse ano, né. A Duda é uma meio campista que joga de uma área a outra, né. É, box to box, como falam aí, né? Ela marca bem ali na linha de meio campo e chega bem na área também, entra muito bem na área. Não, faz uma saidinha com três, com a Narvaez ali mais à frente como volante, pedindo bola, correndo para lá e para cá, mas a bola não vai para ela, não. Janaína. A gente marcou por dentro aqui para essa bola não chegar na Narvaez, né? Essa bola não chegar na Narvaez. E aí obrigou o Santos a sair pelo lado. Eu não sei se isso foi pensado, Caio. É, forçar essa saída pelo lado, né? Vamos ver o Santos chegando, ó. Levar o jogo do Santos pro lado, né? Foi o que a gente conseguiu fazer agora. A Narvaez tomou bem agora, ó. Essa aí é a Suzane. Abriu lá na esquerda. Saiu o cruzamento. Que bola perigosa. Laysa bem. Teve impedimento já. Para tudo, teve impedimento, tá em casa, é nossa. Simbora. 3 minutos. A gente vê esse início do segundo tempo, o Santos com um ímpeto um pouquinho diferente, né? Tentando dar uma ligada ali maior no jogo, tentando se impor. É, claro que em alguns momentos, né, o Atlético vai se retrair, né? Quando a equipe adversária consegue impor o jogo e você tem que saber marcar também com as linhas atrás da linha da bola, né? Mas o ideal é o Atlético voltar a ter aquele controle que a gente viu no primeiro tempo. Quem sabe achar o segundo gol. Jogando em casa, tem futebol pra isso. Amália, pra cima dela, Amália, que pena, escorregou. Aí facilitou o corte da Lívia. Mas o Galo vai lá, toma. Vamos, Amália. Ah, que isso. Deu falta. Pô, ia dar pra gente chegar. Eu não me canso de elogiar esse comprometimento das nossas meninas. Mantendo isso até o final do campeonato, gente, vamos estar entre as 8. Olha a bola recuada para a goleira. Morde, morde, morde. Pega, pega ela. Vamos lá, Joicinha. Isso, Joicinha. Olha lá, para cima delas. Isso, isso. Você também. Vai, vai. Olha só, passou e fez a falta. Vamos ver. Tá certo, tá certo. Foi, a gente fez a falta. Tá correto ali. Quem tomou amarelo ali? Foi a Carol, me ajude aqui, Carol, repórter. Me ajude aqui se foi a Carol, a nossa Carol Alves, que tomou o amarelo. Vou confirmar para você, Jaime, já trago a informação. Opa, jogo limpo, foi nada, nada, nada. Vambora. Taba, tomara a bola da Tabinha. Ai, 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 Thaizinha, você viu? O jogo de corpo dela, ótima jogadora. Tem que estar de olho. Essa é a Larissa. Boa jogadora também, ó. Ó, marca, marca, marca ela. Isso. Boa. Tiramos. Olha essa sobra aí. Desvio e gol. Narvaez. É gol do Santos. Gol do Santos aos 5 minutos. Uma infelicidade do nosso time, né? Porque ela chutou, teve o desvio e a bola entrou. Gol do Santos aos 5 minutos. Tudo igual, 1-1. A gente não merecia tomar esse gol. Não merecia tomar esse gol, viu? A felicidade da jogadora do Santos, que arriscou. E para nossa infelicidade, teve o desvio que matou a nossa goleira, né? A Yasmin não tem culpa nenhuma no gol. Ela, traída por esse desvio aí. É gol do Santos, 1-1. Tudo igual. Acho que o problema no lance ali, né, Jaime? Foi o desvio também, que aí foi falta de sorte, né? Mas nesse primeiro momento aí também, ó, na hora de afastar a bola, a Laysa não consegue afastar de forma definitiva. E ali o desvio no meio da área mata a goleira do Atlético, né, no lance. Uma pena, gente, uma pena. Agora, nossas meninas não podem se abalar com esse gol, hein. Vamos lá, vamos lá. Puxou, mas saiu da falta. Boa, Amália. Isso, Amália. Agora deu a falta. Isso. Para parar, Amália também é difícil, hein. É, tem que ser a falta. Elisa joga muito a malha. Pediu ali para esperar um pouquinho para amarrar a chuteira. Deixa a malha amarrar a chuteira aqui, gente. Pera aí. 6 minutos. Nossa zagueira Laysa tá aqui na bola. Joga lá dentro para ver o que acontece. Isso, vamos ver. Jogou lá dentro buscando a Anne.
A zagueira delas tirou. Boa antecipação, Amália, que leitura! Ainda ela, isso, faz o passe, ótimo. Sobrou na taba, ótimo drible de corpo, maravilha. Botou na direita lá, Carol. Joyce, oh, Joyce, entortou a Santista. Outro corte mais, grande jogada, Joycinha, que bola, que passe. Merece sair o gol, sim, bora, que pena, teve desvio, escanteio. Oh, Joycinha, que jogada. Tô me divertindo com as meninas do Galo, hein, 7 minutos. Vamos ter escanteio para cobrar. Atlético e Santos empatando 1-1. Jogo bom, movimentado, tô curtindo. A Isa tá na área, hein? A Isa tem boa estatura. Joga nela, vamos ver. Olha o escanteio cobrado. A bola viajou, seria pra Isa exatamente, né? A defesa tirou bem. Agora tá encaixotada na marcação, né? Não pode deixar ela passar, não. Nossa, mas... Ih, pegou. Pegou no tornozelo. Foi a Joicinha, né? Amarelo lá pra Joicinha. Ô, Jaime. O amarelo foi pra Carol Alves mesmo, né? O Atlético conseguiu responder até bem naquele lance. Um belo drible de corpo da Joicinha ali pela direita, né? É uma jogadora muito arisca, muito aguda, né? Gosta desse drible rápido ali pela ponta. E é importante o Atlético responder ao Santos, que volta também melhor, né? É uma equipe com qualidade que voltou mais organizada, mais ligada no jogo também pra atacar no segundo tempo. Infelizmente conseguiu um empate muito cedo, né? O Atlético nem conseguiu jogar tanto com a vantagem na segunda etapa, que aí quanto mais o tempo passa, mais difícil fica, né? Para a equipe que está atrás, o empate veio cedo demais e agora o jogo é outro. O Atlético já tem mais uma amarelada ali com a Joyce, tinha que fazer a falta realmente ali, né? Porque a jogadora do Santos saiu bem em velocidade no contra-ataque. É, a Taizinha tá no chão, enquanto você o aquecimento aí das nossas meninas. Ô, Caio. Diga. Esse último cartão amarelo, na verdade, foi para Duda Batista. Ah, é a Duda, né? Isso. E o primeiro realmente foi aqui, da Carol Alves. Nossa camisa, ela é lindíssima, né? Agora, para a transmissão ali, o número fica misturado às listras verticais, né? Então, a distância, assim, a gente confunde ali uma jogadora e outra quando estão ali no mesmo setor, né? No caso da Joicinha e a Duda, às vezes a gente dá uma confundida. Então não foi a Joicinha, foi a Duda que tomou o amarelo. Tô tirando aqui o cartão da Joicinha. E aí até pior, né, Jaime? Porque a Duda é uma jogadora de meio campo, mais de contenção ali, né? Joga no centro do meio campo e naturalmente vai para mais duelos ali e faz mais faltas. Vai ter que tomar mais cuidado agora para não ser expulsa. Boa volante do Galo, que faz boa partida hoje. É que elas têm um coquezinho parecido ali. A diferença está na chuteira, né? A chuteira da Duda tem um detalhe laranja ali. Ó, a Taizinha sendo atendida ainda, tá mancando, ó, tá sentindo ali. Será que dá para ela voltar? Ela fez um sinal com a cabeça ali que... Não, mas pode ser. Tá doendo ela? Não, dá para voltar. Porque pelo estilo dela ali, eu acho que ela fica no campo tranquila. Olha lá, tá doendo ainda, mas a dor vai passando, ela vai ficar pelo jeito. Bom, e a má notícia pra gente é que o Santos tem essa falta pra cobrar. É bola na área da gente agora, hein? Vamos ver. Olha a falta cobrada. Que bola perigosa! Tiro de meta. Ufa! Universo Feminino Alvinegro. Abraço pras meninas da UFA, a nossa torcida organizada. E olha, você entra na UFA, Caio, você vai lá, é delegada. Ah, pessoal ali, alto nível a UFA. Tirou bem lá a Janaína. Taizinha cruzou, tira essa bola daí, gente. Boa, Laysa. Vamos lá. Boa. Vamos, simbora. Tomaram a bola da gente. Vamos ver. Recuperamos. Vamos lá. Anne tá aqui atrás, ó. Joicinha. Que drible! Ó, Joicinha!
Joga muito a Joicinha. Vamos lá, Tuca. Ah, Tuca, capricha, gente. Concentração, não pode deixar cair. Isa, Isa. Espirrou o taco, mas tirou aqui. O importante é tirar. Quase 12 minutos. Lateral que vai ser cobrado aqui pela Lívia. Ó, tá encaixotada na marcação. Legal, legal. Show, show, show. Boa. Ariane mandou pra frente. O time do Santos rebate. Tabinha. Chegou na Anne aqui agora. Protege, Anne. Vamos lá. Falta. Falta do Norvaz. Pode dar um amarelinho pro Santos também, a árbitra, né? Falta. Matando ali uma origem de um possível contra-ataque do Galo. Optou por não dar o cartão. Vamos ver a Isa Matos aqui. Para a cobrança da infração. O Atlético montado aqui atrás com 3. A Isa faz o passe longo. Longo demais. Está muito longo ali para a Anne. A Karen está com ela. Sai jogando lá pelo lado esquerdo. Boa bola para a Taizinha. Esticou para a Kathleen. Só mais você, Isa. Protege, protege, protege. Boa, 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 garota. Tiro de meta. Obrigado pela sua audiência, tá? Curtindo a Galo TV. Estamos acompanhando o Campeonato Brasileiro Feminino, segunda rodada. O Atlético enfrentando a equipe do Santos. Próximo jogo das nossas Vingadoras, segunda que vem, 5 da tarde contra o Bragantino. É um jogo fora de casa. Próximo jogo em casa, dia 29, às 18 horas, contra o Flamengo. Grande adversária. Escorou, vem, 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 vem. Boa, Amália. Isso, Amália, desiste não. Deixa essa bola sair não, brecou bem, limpou. A Amália lisa, isso, protegeu, legal. Amália, começa, começa. Show, garota. Isso, Laysa. Sai jogando por dentro, legal, Tabinha. Olha o passe para a Anne, ó. Bem o pivô. Briga pela bola. A Tra mandou seguir. E lançamento para a Taizinha. Isa, legal, Tabinha. Protegeu, falta, parou. Falta para o time do Galo. Jaime, acho que de momento o Galo reagiu bem ao gol. Não deixou o Santos pressionar tanto pelo gol de virada, tomar conta do jogo, né? O Atlético também chegou a criar outra situação de perigo. Precisa só ter mais precisão na hora de ligar uma jogada de ataque, de concluir também, né? Mas acho que o time se estabilizou, não sentiu mentalmente o gol também. Vamos ver agora a Anne escorando. Vai, Tuca, fez o passe. O Atlético ainda lá na frente, ó, vamos ver. Saiu não, você viu no detalhe, ó, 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 ainda, agora saiu, agora saiu. Que pena. Ó, duas mexidas, hein? Duas mexidas. Já já o Galo vai fazer as suas duas primeiras alterações. A Carol já está olhando tudo lá para a gente para informar já já. Daqui a pouco as alterações vão ser processadas logo que o jogo parar. E acho que é uma boa porque... Ó, primeiro, já já eu falo. Porque estamos chegando de novo. Simbora! Atenção, o Atlético vem, vem com toda atenção. Boa invasão, saiu o cruzamento, defesa tirou quase. A gente pega o rebote. Tá viva lá dentro ainda. Vamos lá. Bola na linha de fundo. Aí levou demais. Tiro de meta. Ô, Caio, eu acho que até para a questão do nível físico, a disposição que a gente está falando, sabe, tá marcando em cima e tal, talvez essas substituições para dar um gás a mais. Carol, primeiro você informa para a gente aí as mexidas. Vamos lá, Jaime. Primeiramente vai sair aqui a Duda Batista, 18, para a entrada da 15, Ju Pacheco. E também vai sair a 10, Tuca, para a entrada da 11, Gabizinha. Ó, entram duas jogadoras com potencial para serem titulares do Atlético, hein? Sim, são mudanças aí no setor do meio campo, né? Em que, não só no meio campo, né? Mas
É como você falou, Jaime, o Atlético está jogando num ritmo muito alto, de pressão com a bola também, sempre com muita intensidade para trocar passes, então é natural que as jogadoras vão se cansando e é muito importante colocar sangue novo, né? Vamos ver como é que se monta ali taticamente. Tô vendo aqui que a Gabizinha já se posiciona como uma atacante centralizada ali, uma segunda atacante ao lado da Anne, e aí mantém taticamente algo parecido com o que a Tuca vinha fazendo. E no meio-campo também sai a Duda Batista, que se desgastou demais. Fez bom jogo, indo de uma área a outra, né? E teve grande desgaste. A bola já tinha saído! Olha o lateral cobrado. Vamos lá, gente, mordendo, ó, isso. Passou aí muito longo, é nossa a bola, tranquilo. Ó, o treinador do Santos também chamou uma jogadora lá, já vai mexer. O Galo vem, simbora, opa, chegou na bola. Ou chegou no tornozelo? Chegou no tornozelo, segundo o árbitro, hein? Deu amarelo. Ô, Jaime, até acho que ela chega a pegar na bola, mas foi um carrinho muito perigoso, né? A famosa jogada temerária ali, um carrinho bem agressivo. Pode até ter pegado na bola, mas pegou a jogadora do Galo também. Até por isso a árbitra deu o cartão, né? Porque foi uma jogada um excesso de perigosa, força, né? Um excesso de força, né? Entra a Ju Pacheco no meio, que vai tentar manter a mesma característica da Duda, né? Marcar e atacar com intensidade. Na primeira jogada dela, ela já se soltou ali para aproximar ao ataque e tentar fazer a jogada continuar ali pelo meio. Mais de 12 mil pessoas ao vivo com a gente, viu, Jaime? Uma audiência espetacular. Muito obrigado à massa nos acompanhando, apoiando as Vingadoras. Quem não deixou o like, dá tempo ainda de deixar o like e melhorar ainda mais esses números, hein? Ó, 21-2. Foi a Reina que tomou amarelo aí no time do Santos. A camisa 21. A 2, Camila, tá entrando. E a Reina, que tomou amarelo, vai sair, né, Carol? Exatamente, Jaime. Isso é que eu já ia falar. Tá saindo também a Milagros para... Tá entrando, na verdade, Milagros para a saída da Larissa, número 17. E também saiu a Reina, que levou o cartão amarelo para a entrada da camisa número 2, a Camila. Então a Mila entrou, Camila também. Os dois treinadores mexendo. Você está vendo aí que a Carol Alves está colocada para a cobrança da falta. Carol jogou lá dentro. Goleira tirou. Taizinha, vamos ver se ela consegue dominar. Conseguiu. Impressionante essa Taizinha. Falta nela. Tá certo. A gente reclamou ali achando que até não houve a falta, mas é isso. Tem que estar duro ali marcando. E teve cartão ali também para o banco de reservas do Galo. Já eu trago a informação se foi para um atleta ou então se foi para a Gabi, fisioterapeuta. Eu achei foi a Gabi. Que foi a Gabi, né? Foi a Gabi, a nossa imagem aqui, um show de imagens da Galo TV. Buscou logo o momento do cartão para o banco, foi a nossa fisioterapeuta, a Gabriela Breder. Até pela cara dela, né, que ela faz, né? Eu falei, professor, você tá certo. Deu uma reclamada a mais aqui. Mas é natural, né? Ânimos exaltados, pessoal aqui do lado de fora, pessoal lá dentro do campo. O jogo tá bom, o jogo tá pegado, jogo alto nível, legal. Como é legal a gente ver o futebol feminino ganhando cada vez mais torcedores interessados no futebol feminino, né? Isso é muito legal. Nossa transmissão com 12 mil pessoas aqui, muito legal. Ai, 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 essa bola. Santos está chegando com perigo, hein? Boa travada, escanteio. Olha aí a Gabi, ó, tá lá com aquele plástico filme ali, né? Ela que tomou o amarelo, vai botar um gelinho ali a nossa atleta. Como... Já tratando ele da Tuca, né? Normalmente as atletas, né, já saem ali bem... Isso no futebol masculino, no feminino, né? Desgaste muito grande, já tem que sair e já colocar um gelo para já começar a tratar. Toda atenção aí, gente. Essa bola aérea é perigosa. Ela veio alta, né? Um balão para cima aqui facilitou o corte. Aí, Taizinha, pegou na árbitra também. E agora, professora? Tava no meio do caminho, hein? Se posicionou mal ali.
Vai ter que dar bola ao chão. A bola ficou com o time do Santos. Uma situação que elas possam sair jogando. A Isa está colocando o jogo lá na esquerda. Esse cruzamento. Vamos lá, goleirona. Boa, boa, Yasmin. E essa bola enjoadinha, né? Que se alguém entra na frente dela ali e desvia, ela tem que esperar ali o... até o último momento. Vamos lá, Yasmin. Bola para frente. Passou da Anne. Janaína escorou de cabeça. A Mili está na jogada. E aí? A bandeira olhou assim e falou assim, não sei. A árbitra tá assim, gente, eu também não sei. Olhou para a quarta árbitra, parece que a quarta árbitra deu uma ajudada ali e indicou a situação de falta. Olha aí a garotadinha aí, ó. Ah, os meninos curtindo futebol feminino também. Muito legal, né? Trazer as crianças para o jogo de futebol feminino, né? Para a gente formar torcedores. Homens, né, que entendam que a mulher jogar futebol é natural, é legal e tem que ter respeito e apoio também. Muito legal essa imagem aí da Galo TV. Vamos ver essa bola, ó. Não chegou lá pra nossa jogadora. Tabinha. Vamos lá, Tabinha. Boa bola aqui na esquerda. Boa dividida aí da Ariane, no pé de ferro. Deixou sair, lateral pra gente. Já cobrado. Tá valendo. Simbora, gente. Vamos lá, Amália. Colocou o passe atrás, errou, hein? Contra-ataque do Santos. Perigosíssimo. Ai, ai, ai. Kathleen inverteu tudo. Que bola! Tivemos uma sorte imensa agora, porque a Mili, naquilo que dominou, a bola escapou. Nossa, mano. O domínio da jogadora do Santos não foi bom e matou ali a jogada bem... trabalhada, bem construída, principalmente pela Kathleen, né? Que é uma jogadora realmente de muita qualidade, muita visão de jogo. O problema do Galo ali nesse lance é que perdeu uma bola muito fácil, né? De forma muito boba. Bola que estava lá no nosso ataque, perto do gol do Santos, foi parar perto do nosso gol. Acho que a Amália saiu um pouco do jogo, né? Não sei se por cansaço, por... Eu ia falar isso. No primeiro tempo ela foi muito bem, no segundo não foi bem. Deu esse passe errado que gerou contra-ataque para o Santos. Tem que voltar para o jogo, não pode deixar o time do Santos gostar da partida, porque é uma equipe com muitas jogadoras talentosas ali na frente, que podem decidir as coisas mesmo com poucas oportunidades, né? O Santos teve poucas oportunidades em relação ao que o Galo criou, mas o jogo está empatado, enfim, muito perigoso o time do Litoral Paulista. Quando a gente joga numa intensidade muito alta, naturalmente o desgaste aparece, né? E a Malha foi muito exigida no jogo até aqui. 24 minutos! Olha a falta cobrada. Meu Deus, que bola perigosíssima! Afasta a defesa das Vingadoras. E agora é contra-ataque. Simbora. Enganada no kick da bola. Simbora. Opa! Puxou. Simbora, Malha. Simbora, Malha, na velocidade. Atenção. Chegou bem demais a zagueira agora para tomar. Eu acho que... E agora ela fez a falta. A árbitra manda seguir, dá vantagem. E agora ela vai dar um amarelo na Malha. Eu acho que realmente a Malha cansou, viu? A Malha agora deu esse último pique. Essa falta, pra mim, é falta de quem deu uma esgotada. E é exagerou ali na... Diga, Carol. Não, só confirmando, então, cartão amarelo aí para a Malha. Foi o excesso de força que teve também a jogadora do Santos, que a gente havia comentado, né, Jaime? Ela foi ali na raça pra tentar ganhar a bola. E acho também que tem a ver com esse cansaço. Vamos ver aí se vai continuar em campo ou se a análise da comissão técnica... é outra, né? Torcer para que ela volte pro jogo, porque fez um ótimo primeiro tempo também. Tabinha acabou perdendo a bola. O time do Santos voltou numa outra voltagem também, né? Parece que o Santos, o treinador, chegou para as meninas e disse o seguinte aqui: tem que igualar na raça com essas meninas do Atlético, elas estão com a disposição acima, e estavam mesmo. E dá uma resposta pro Galo muito dentro do que o Atlético teve de virtude no primeiro tempo, né? Acho que o Santos cresce muito porque melhora a sua pressão. Ai, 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 ai! Gol do Santos! O Santos faz o segundo gol, vira o jogo. E aí, eu vou esperar o replay para ver quem é que fez o gol. Para ver se a bola já tinha ultrapassado a linha
quando a última atleta toca na bola. Vamos ver, ó. Fico na dúvida para quem que a árbitra vai dar o gol. Se passou ali da linha ou não. Queria até ver de novo. Quero até ver de novo aí o replay. O pessoal colocar pra gente. Pra gente poder tirar essa dúvida. Inicia o jogo com 2-1 para a equipe do Santos. Santos faz 2-1. Olha de novo, ó. Vai girando, mano. O que você acha, Caio? Fiquei até na dúvida da posição do atacante do Santos que cabeceia, né? Mas é aquilo que a gente vinha falando, né, Jaime? O Santos é um time que precisa de poucas oportunidades ali para fazer gol, né? E na sua segunda chegada consegue fazer o gol da virada. É um time com muita qualidade ali no setor ofensivo, né? Teve menos chance do que o Galo, mas conseguiu ser mais efetivo até aqui. E agora é aquele momento para o Galo ter força mental, né, Jaime? Não deixar se abater, tomando a virada em casa, vindo já de uma derrota na estreia. O time fez muita coisa boa nesse jogo, né? Merece pelo menos um empate. Pedi a Carol para conferir com o quarto árbitro para quem a árbitra deu o gol. Porque ali é a visão da árbitra, né? Se ela deu o gol para quem tocou de cabeça na bola ou ela deu o gol para quem chutou ali em cima da linha ou já tinha entrado a bola. Vamos ver de novo, ó. A nossa goleira soltou. Tira daí, gente. Ai, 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 ai. Olha o time do Santos de novo, impedimento agora marcado. Daqui a pouco a gente mostra de novo o lance, que aí a gente tenta tirar essa dúvida aqui também, né? A árbitra até pode, depois do jogo, ela pode indicar uma jogadora agora e depois ela pode fazer uma retificação, depois que ela assistir as imagens, né? É da 22 ou da 10? Da Mili ou da Taizinha? Você de casa, o que achou? Pessoal aí no chat aí pode comentar. Da 22 ou da 10? Eu confesso que eu tô na dúvida aqui. Eu daria o gol pra Mili. Eu daria o gol, o mérito dela, ela se antecipa, cabeceia, faz o gol. A Taizinha chegou ali no finalzinho da jogada e empurrou. E aí, se a bola, me parece que a bola já tinha entrado. Até por isso, né? Aí esse é o outro lance. Até por isso eu acho que se fosse da Taizinha, seria impedimento. Poderia estar impedido. Se bem que ela estava vindo de trás, né, Caio? Ela estava correndo. E a Mili teve o mérito ali também de se posicionar muito bem para cabecear, né? A queima-roupa ali praticamente em relação à goleira do Galo. O Atlético não conseguiu se posicionar bem naquele momento, né? Deu muito espaço no lado esquerdo da sua defesa. A jogadora do Santos invade a área, né? Infiltra ali com muita tranquilidade, com muito espaço para poder cruzar bem. E é o que a gente vem falando, né? Já vinha falando desde o primeiro tempo, né? Que era importante o Galo fazer os gols nas oportunidades que teve. E até criou boas oportunidades, teve controle de jogo. Porque o Santos, mesmo não estando no seu melhor dia, não tendo tanta posse de bola, tanto volume, poderia ser muito perigoso nas poucas vezes que chegou à frente. É exatamente isso que está acontecendo, né? Segundo tempo, o Santos empata, o Atlético até equilibra bem o seu jogo. É, o Santos demora até a chegar de novo, mas quando chega faz o gol, porque é um time letal pela qualidade que tem ali na frente. Mexeu de novo o Santos aí, Carol? Exatamente. Vai entrar a Leidiane, número 15, que tem passagem já pelas Vingadoras, para a saída da camisa número 4, a Lívia. Ó, a Leidiane vai entrar. É, a Leidiane é uma boa jogadora. É, o time eu acho que deu uma sentida agora no gol, hein? Ó, dificuldade na saída, Kathleen, o Santos se aproveita desse momento ruim do Galo. Ganha escanteio, time do Santos. E concordo com você, né, Jaime? Depois do segundo gol, aí sim o Galo sente, né? Se abate, já não consegue sair do campo, no seu campo defensivo, erra alguns lançamentos, alguns passes e dá oportunidade para o Santos. Olha lá, ó, na agora no detalhe, ó, a goleira toca nela, vamos ver se entrou, ó, olha lá, vamos ver, olha lá, tá em cima da linha, passou, vamos ver se vai passar a linha, agora,
Olha lá, olha só o detalhe. Entrou. E vem o Santos de novo. Ó. A impressão para mim, Caio, é que ela ultrapassa toda a linha e a Taizinho, quando toca, ela já tá lá dentro. É muito no detalhe, né? É muito no detalhe. É só, a Atra vai ter que ver depois de novo. Eu acho que ela deve... Deixa eu saber da Carol, que a Carol vai informar para a gente agora a substituição. E não sei se ela já conseguiu conversar com o quarto árbitro, o Leonardo Rotondo, a respeito de para quem a Atra deu gol, né? Imagino que ela deve ter dado para a Mili. Mas o Galo vai mexer. E a Carol vai conferir isso tudo aí para a gente. Então, Jaime, agora tem substituição no Galo. Vai entrar a Sheila, camisa número 21. E vai sair a Laysa, camisa número 19. Em relação ao gol, eu vou confirmar aqui com a bandeirinha assistente, porque o quarto árbitro fica do lado oposto que a gente está. Ah, legal, legal. Tem esse detalhe também, né? A Carol está aqui do outro lado. Vamos lá, gente, vamos lá, gente. Falta. Lá pelo lado direito, o Atlético vai ter a falta para cobrar. E 33 minutos. Vamos lá, gente. A gente merece esse empate aí agora, né? O Atlético não merece estar perdendo o jogo. É fato. O Atlético enfrentando grande adversário. O time do Santos é muito bom. Tá aí a Carol. Capricha, Carol. Capricha, Carol. Eu vou com você. A massa do Galo vai junto. Continua chovendo aqui em Nova Lima. Atenção. Saiu o cruzamento para a grande área. Olha o gol das Vingadoras. A bola tá lá em cima. Desceu agora. A Gabizinha tocou. E a bola sai para a linha de fundo. Vai na pressão o time do Galo. Vingadoras para cima. 33, quase 34 minutos. Vamos em busca do gol de empate. A torcida do Atlético nunca desanima. Sempre acredita. Escanteio. Simbora, Vingadoras. 34 minutos. Escanteio cobrado. A bola viajou. A defesa do Santos conseguiu tirar. E agora vai tentar sair para o contra-ataque. Mata a jogada. Não deixa partir não. Taizinha. Ela conseguiu jogar a bola na frente, né? Essa Taizinha é uma jogadoraça, viu? Lateral cobrado. A mão estava molhada, né? Escorregou. Não foi muito para frente. Vamos lá, gente. Vamos lá, gente. Não pode desanimar. Tem que manter a concentração. Saímos jogando bem. Saímos bem da pressão. Ai, ai, ai. Que vacilo. Arremate dali. Boa, goleirona. Show, Yasmin, bem colocada, tranquilo, tá em casa. A gente tenta uma ligação direta aqui na base do chutão, a Janaína tirou, Kathleen, botou mais atrás aqui, Suzane na frente, a bola escapou. E agora, quase que a gente conseguiu sair. Taizinha, ai, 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 não deixa chutar. Tabinha, colocou mais atrás. Você viu a Ariane ali botando para frente. Ah, girou. Deu sorte, voltou. Vamos lá. Mas que drible lindo. Kathleen. Ô Jaime, com a mudança o Galo ficou mais ofensivo, né? Entra a Sheila, que foi titular, inclusive, jogadora do setor ofensivo, titular na estreia contra o Fluminense. Entrou no lugar de uma zagueira, né? A Laysa. Com isso, a Ju Pacheco, que entrou para atuar no meio, recua para a zaga. O Atlético fica mais ofensivo, coloca mais jogadores de frente para pisar na área, né? Para chegar na área. A Sheila vai tentar encostar bastante ali também na Anne, né? Marabá, que ficou isolada nesse segundo tempo, né? No primeiro ela teve muito apoio ali, muita chegada da Tuca. No segundo tempo a Tuca cansa, desaparece um pouco do jogo, né? E aí a Anne fica um pouco isolada ali no ataque do Atlético, até porque a Malha também, que ajudou demais o setor ofensivo do Galo na primeira etapa, caiu de produção também no segundo tempo. A Joicinha também vem aqui pra esquerda, né? A Malha tá lá na direita agora.
Lateral cobrado. Olha o cruzamento para a área. Taizinha. Quase ela acertou esse passe ali para Maria Alves, hein? Maria Alves conseguiu sair da área, tá com a posse de bola. Vamos ver se ela acha o espaço. E achou, hein? Ai, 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 ai! Nossa goleira conseguiu dividir. Isa tirou, escanteio. É o nosso momento no jogo, não é bom. O momento é do Santos, Caio. E acho que é totalmente psicológico isso, né, Jaime? O Santos, no segundo gol, conseguiu tirar a confiança do time do Galo, que começa a errar alguns lances que não errou durante o jogo, né? É, algumas pichotadas ali que a gente não viu durante a primeira etapa, principalmente. Que bola perigosa, Gabi! Boa, Gabizinha! Ah, o Santos não tem pressa agora para cobrar, né? É, estão na delas, né? Faríamos o mesmo se estivéssemos ganhando. Vamos ver lá a Ju, hein? Boa, Ju! Que giro bonito! Olha só! Boa, boa! Lateral pro Galo. Vamos lá, 38 minutos, gente. Tem tempo ainda para buscar esse empate, tá? O Santos vencendo de virada. A bola escapou da Gabizinha. Que jogada da Anne, hein? Gabizinha aqui pelo lado esquerdo. Vou só mais você, Gabizinha. Tem uma na marcação, outra na sobra. Aí ela tentou o passe em profundidade e a defesa tirou. Vamos lá. Tem que retomar a confiança. Aquela vibração que o time demonstrou principalmente no primeiro tempo. É difícil porque o emocional ele fica abalado com o gol da virada. Mas a massa do Galo está com vocês, meninas! Afasta a defesa do Santos. É muito bom o time do Santos. É dos candidatos para poder estar entre os oito. O Atlético está enfrentando um grande adversário. Yasmin, bate pra frente, Yasmin. A Mili tá ali na marcação. Vamos lá, Galo. Vamos lá, Galo. Bom drible, hein? A dividida. É ali sozinha, tentou resolver. Marcação do Santos chegou pra tirar. Vamos chegando a 40 minutos. 40 minutos, segundo tempo. O time do Santos fica com a posse de bola outra vez. A inversão do jogo, buscando a Kathleen. Protegeu bem com o corpo. Pode até bater dali, Kathleen! É ótima jogadora, né? Não pode dar espaço para ela bater. E olha, vou falar um negócio com você, viu? Pernilongo aqui em Nova Lima parece pterodáctilo, viu? Gigante, rapaz. Daqui a pouco eles assumem a transmissão aqui. Ô, Jaime. Diga, Carol. Não, estamos sendo devorados aqui pelos pernilongos também. Eu e o Thiago Cardoso, cinegrafista. Tá complicado. São muito grandes, impressionante. Aqui em Minas a gente chama de borrachudo. Maior que o outro. Às vezes eu acho que é um passarinho, mas é um pernilongo, rapaz. Gira a bola, gira a bola. Isa, abre na direita. O atleta tentando chegar. 14 mil torcedores acompanhando a nossa live. Obrigado pela audiência, gente. Audiência show do futebol feminino. E o jogo completamente indefinido. Ninguém sai da frente do computador, do celular, do tablet. Todo mundo curtindo. Atlético 2. Perdão, eu queria que fosse Atlético 2, mas não é. Santos 2, Atlético 1. Olha lá, tá um espaçozinho curto ali para resolver, hein? Ganha escanteio, vamos lá. Poxa vida, não deu. Tentou até, mas não deu. Deu escanteio? Ah, então beleza. Maravilha. Vamos lá, todo mundo pra lá. Todo mundo pra área.
41 minutos, quase 42. Quem sabe agora as meninas merecem o gol de empate. O escanteio vai ser cobrado. Capricha, capricha. Escanteio cobrado, a bola viajou. Teve o desvio para a linha de fundo. Oh, que pena. 42 minutos. O Santos naturalmente não tem pressa. Vamos ver aí os acréscimos depois, né? Quanto teremos de acréscimos? E a live aí? Como é que tá a nossa live aí, Caio? Jaime, muito legal a participação da massa, né? Números excelentes, mostrando que a massa dá aquele apoio para as Vingadoras, né? E quem sabe buscar pelo menos um empate até o final do jogo. A imagem da Galo TV mostra que o Antony vai fazer mais duas mudanças. Quem sabe aí uma reação para buscar pelo menos esse empate. E o Santos vem de novo. Taizinha cruzou do outro lado. Mille dominou. Ainda Mille. Ela girou bem e cruzou. Ai, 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 ai. Gol do Santos. Carol. Para resolver a parada, né? 3-1 Santos. O Atlético teve o seu momento, teve o momento de fazer uma grande partida, primeiro tempo muito bom, mas no segundo tempo o Santos, de uma forma geral, foi melhor, o Santos foi mais eficiente e conseguiu fazer os seus gols, virou o jogo 3-1, o Santos está vencendo. Boa jogada da Mille, né? E aí você tem... O treinador Bruno Silva, que fez uma ótima substituição, entra a Mille, que fez um gol e agora deu uma assistência. 3-1 Santos. E mexe o Santos. Pois é, jogadores que entraram no segundo tempo aí na equipe do Santos fazendo a diferença. No segundo tempo, o Santos foi melhor, né? Até depois do gol de empate, o Galo chega a crescer na partida, mas na sequência do segundo tempo, a equipe do Santos foi melhor, foi mais efetiva também, né? Nem teve tanto volume ali na frente, nem chegou tanto, mas... Nas vezes que chegou foi muito eficiente, que foi o que faltou para o Atlético, principalmente no primeiro tempo, quando teve mais oportunidades, quando jogou melhor. E aí fica essa lição aí para o time do Atlético, para a sequência do brasileiro. Carol, você vai ter muito trabalho agora, são muitas as substituições, vamos lá. Começar pelo Santos. Primeiramente saiu a Carol Baiana, número 19, e entrou a Nicole, camisa número 11. Já trago para você as alterações nas Vingadoras. É, falta. Fique à vontade aí, Carol. Se por acaso eu parar de falar, é porque algum pernilongo me levou aqui da cabine, hein? Daqui a pouco eles levam a gente aqui, vão ejetar a gente da cabine e eles assumem. Vai ver só zumbido aqui, ai, quem ai, tá assistindo. Gente. A Isa está protegendo. Fez a falta. Vamos ver, vão indicar ali os acréscimos agora. Vamos ver. 5 minutos. Cinquinho. Ok. É, Caio, menos de 5 minutos para o jogo terminar. É claro que a gente sabe que futebol tudo pode acontecer, né? Mas está muito difícil para o Atlético, né? O empate está difícil agora. Muito difícil não só pelo resultado e pelo tempo de jogo que resta, mas pelo que o time acabou produzindo nesse segundo tempo, né? E pelo que sentiu, principalmente, depois dos gols do Santos. Claro, né, Jaime, que agora 2 derrotas no início do Campeonato Brasileiro, a coisa já fica complicada, não é uma competição muito longa, então a situação já fica preocupante, pensando em tabela, né, na sequência completa. 46 minutos, e temos de dar o mérito ao Santos, tem um ótimo time, né, e tem todo o mérito de ter conquistado a vitória que está construindo até aqui, né. É candidato a estar entre as 8, a equipe do Santos. Kathleen. Lateral para a gente aqui. A Amália
brigando muito aqui até o fim. Correu demais. O que essas meninas correram, se dedicaram. A gente tem que valorizar o que essas meninas fizeram, viu? Agora teve ali uma falta, a árbitra deu a vantagem. Mili cruzou. Isa afastou. A Taizinha tá caída lá ainda. Marcou a falta árbitra. A Taizinha segue no chão. E aí vamos ter a falta para o Santos. Ô Jaime. Diga. Só trazer também as jogadoras que entraram aqui na equipe das Vingadoras. Entraram então a camisa número 8, a Kika Brandino. E também a Tamires 29. Consegui confirmar que saiu a 9, a Anne Marabá. E a outra atleta que saiu, já confirmo para você. Tamires e Kika, né? Mais duas aí que chegaram com potencial para serem titulares. Pois é, o Atlético estreia duas contratações importantes, né? Que estão aí nesse processo de aperfeiçoar a forma física, né? São duas jogadoras, a Tamires mais jovem, né? Com mais projeção de futuro, passagem pelo Grêmio. A Kika Brandino, uma jogadora mais experiente, que fez bons campeonatos brasileiros por São Paulo e Flamengo. E chega aí para ajudar o Atlético, né? Nessa sequência. E agora falta para a equipe santista. Vamos ver essa falta aí, né? Segura aí, hein? Vamos ver. Bem cobrada. Nossa! Escapamos de tomar mais um gol. A camisa 15 lá, a Leidiane. Seria a lei do ex, né? E o Santos marcando em cima a nossa saída. Ah, que é isso, né? Fim do jogo, gente. Aqui essa disposição toda. 48 minutos. O Santos marcando em cima. Jogando com muita seriedade o time do Santos. Vamos chegando a 49 minutos. Um minutinho para o jogo terminar. E o Santos vencendo por 3-1. Lateral cobrado. Santos vai gastando tempo lá naquele cantinho, né? Time com jogadoras experientes, de qualidade. Saímos mal, hein? Ai, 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 essa bola tratada da Kathleen, hein? Cai nos pés exatamente da Kathleen. Calma, gente, calma, gente. Vamos lá, Gabizinha. Oh, lançamento longo, muito longo. Você vê a disposição lá da nossa jogadora Joicinha ali, né? Tá com fôlego, tá bem fisicamente. Para dar um pique desse aí. Com 49 do segundo tempo, né? Poxa. Falta. Vamos chegando aos 50, vai acabar. Vai terminar o jogo. Santos vai vencer. O Atlético vai conhecendo a sua segunda vitória no campeonato. Fim de papo. Em Nova Lima, estádio Castor Cifuentes. Deu Santos 3-1 para cima das Vingadoras. O Atlético saiu na frente, fez 1-0, o Santos virou 3-1. Parabéns às meninas do Santos, fizeram um ótimo jogo no segundo tempo. Parabéns às nossas meninas que fizeram um grande primeiro tempo, mas venceu o time mais eficiente. O Atlético, que foi melhor no primeiro tempo, fez um gol. O Santos, que foi melhor no segundo tempo, fez 3. Por isso sai de Nova Lima com a vitória. Conquista sua primeira vitória, o time do Santos, empatado na estreia em casa. E agora busca uma vitória fora de casa, para cima do Atlético. Vejo as nossas meninas assim, algumas. A Isa está ali sentada no chão, esgotada, as meninas correram muito. Você vê que as meninas saem de campo abatidas porque elas se dedicaram demais, né? Dedicação não faltou. O torcedor do Galo, que é aquela torcida que não aceita time sem raça, o torcedor do Galo, ele viu, ele reconhece que as meninas correram, que elas se dedicaram. Então eu tenho certeza que o torcedor do Galo hoje está chateado porque o time perdeu, mas ele sai com a certeza de que elas deixaram tudo dentro de campo, Caio. É isso, Jaime. Muita coisa para melhorar, né? O Atlético hoje fez um ótimo primeiro tempo.
no segundo se deparou com alguns erros, né, que foram cometidos também na estreia. Então é muito difícil já iniciar com duas derrotas, fica a preocupação pela pontuação aí na tabela. Mas olhando também pelo copo meio cheio, né, o time principalmente no primeiro tempo mostrou algumas qualidades, né? Então é aperfeiçoar essas qualidades e corrigir os erros para fazer um campeonato brasileiro mais seguro, se recuperar. E a gente vai ficando por aqui, né, Jaime? Para parabenizar aí a torcida atleticana, que deu um show aí de participação na audiência, agradecer todo mundo, que realmente foi bem legal a nossa transmissão hoje. Carol, obrigado! Valeu, Caio! E obrigado a você que esteve conosco nessa transmissão da Galo TV. Galo TV, transmitindo paixão!